Deixa eu te contar um pouco da minha trajetória. Eu mudei para Valparaíso de Goiás e fui estudar lá. De um bairro que é marginalizado, né, as margens aí do Valparaíso. Depois eu me mudei para Santa Maria, que era um assentamento à época. E daí nasce toda essa história de ajudar você que está aí do outro lado a realizar os seus sonhos. Eu sou o professor Carlinhos Costa, mas aqui na Agência Nacional de Águas eu sou o Francisco Soares. Sou servidor desde os 18 anos, então fazem mais de 15 anos que eu estou no serviço público. Hoje, aqui na agência. Outrora, eu trabalhava as 40 horas semanais durante a semana na Secretaria de Educação. Esse sonho de trabalhar com as carreiras educacionais nasceu muito antes, quando eu me tornei professor ainda antes dos 18 anos. E aí, há 10 anos atrás, eu comecei a ministrar aulas para concursos públicos na Secretaria de Educação. Eu faço o sonho das pessoas se tornarem realidade. Eu faço com que elas saiam da ideia de concurseiros para concursar. Faz muito tempo que eu conheço Carlinhos, e aí depois apareceu o William, se juntaram. Eles têm me ajudado muito com materiais grátis, pelo e-mail, foi bastante. Quando eu estou estudando, fazendo questões, eu sempre lembro que, até dos mapas assim, que o Carlinhos e o William fazem, eles me ajudaram bastante. Eu sou o William Dornella, eu tenho 7 anos de Secretaria de Educação. Fala que é fácil entrar, mas eu sei que é difícil, e o legal é que hoje eu sei como fazer as pessoas entrarem na Secretaria de Educação. E hoje, atualmente, eu estou à frente da gestão de pessoas da maior regional de ensino. Na Secretaria de Educação, eu atuo hoje na gestão de pessoas, lidando com vários setores, inclusive com a contratação temporária. Então eu sei bastante como é a ansiedade de ser professor temporário e querer se tornar efetivo. O legal é que eu estou dos dois lados, tanto na secretaria e também ajudando quem está fora a entrar. Então eu consigo compreender um pouco dessa ansiedade. Eu acho que eu faço muito isso hoje, né? Aproveitar todo o conhecimento que eu tenho da máquina pública e ajudar o aluno nisso, de fazer e compreender como funciona a secretaria, para facilitar no momento da prova. Já estive do outro lado, hoje eu estou à frente dessa grande missão, tanto dentro da secretaria quanto fora da secretaria, e o meu objetivo é ter todos como colegas de trabalho. Depois que eu terminei a faculdade, estava um pouco insegura para poder fazer algum concurso, né? Mas estudando com eles eu senti bastante segurança, né? Gostei muito da última prova que eu fiz, contato temporário, gostei muito da minha evolução com eles, né? A gente sai aqui das nossas rotinas diárias de trabalho, a gente se junta para produzir bons materiais. A gente foi desenhando cada fórmula de ultrapassar esses obstáculos e chegamos a uma fórmula da aprovação. Convido você que quer realmente se tornar professor efetivo a usufruir então dessa fórmula da aprovação. Então, por isso, a gente tem desenhado materiais que são disponibilizados online e também aulas presenciais nos cursos presenciais que nós disponibilizamos. Já passou por isso, a gente é servidor e a gente quer ajudar você a se tornar servidor. Funcionou comigo, funcionou com o professor Carlinhos e tenho certeza que vai funcionar com você também. Estude com os melhores. Alguém me disse que você falou que acha graça e tem pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. Ao telefone não atende mais, que pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha? Que chora de emoção na hora do prazer? Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome? Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo da verdade.
Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha fama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Fazendo uma performance de Jorge Mateus, porque se no sábado Jorge Mateus teve mais de 2 milhões, mais de 3 milhões de pessoas. 3 milhões? Por que a gente agora teria? É nós. Já tô vendo aqui a galera já falando aqui que a gente mandou muito bem. Meu Deus do céu, vocês são demais. Faz qualquer tristeza se alegrar. Gente, vocês gostaram? Fala aí, vocês gostaram da nova dupla gostaram. Sertaneja? Se vocês gostaram, a gente vai treinar mais. Porque as cabeças dos dedos já ainda doem dessa tarde de treinamentos, galera. Gente, quem viu, viu. Quem chega atrasado na live, perde. Verdade. A gente não conseguiu cantar e ver os comentários, que a gente não tem essa habilidade ainda. Mas, agora eu tô lendo aqui de vocês. Como cantores, vocês são ótimos professores. Obrigado. Galera, hoje, no início da nossa live, a gente prometeu que seria a live Jorge Mateus. E por que não, né, professor Carlos? Começar assim. Nada é impossível. Verdade. Então, a gente ensaiou. Quem hoje tava me acompanhando no Instagram, fiz uma live rapidinha, porque eu tinha que melhorar aqui a minha performance. Peraí, Jesus Clay está falando com você. Ah, o celular? Ah, tá. Ah, como assim? Para poder espelhar? Espelhar? Ah, então tá bom. Ah, tá. Vamos fazer. Galera, então, foi muito legal, foi muito divertido. Professor, vocês arrasaram, gostei. Quem gostou, vou pedir pra fazer uma coisa aqui. Posta no Instagram. Isso. Vai lá e marca a gente, faz beleza? Os stories, marca a gente. Marca a gente que no final hoje da live a gente vai fazer um sorteio pra quem mencionar a gente cantando. Como Jorge Mateus. Como Jorge Mateus, não vale agora não. Como professor, como é que eu faço? Já passou? Volta lá no início da live, aí vai lá, filma um trechozinho, posta. Professor William, professor Carlinhos, a gente vai sortear um livro nosso pra vocês, beleza? Beleza. Quase a gente não tem livro, mas verdade, a gente vai. É verdade, falta tem bem pouquinhos aqui hoje. É, o que eu ia falar, galera? Se na semana passada foi Jorge Mateus, amanhã tem Marília Mendonça. É, semana que vem a gente vai ver o que a gente vai fazer aqui. Claudinho Bochecha para Jorge Mateus. galera, foi muito bom. Então vamos lá, a live de hoje ela é muito especial e é especial porque ela vai te ensinar a trajetória formativa. É isso mesmo. O caminho que você deve seguir na preparação até alcançar o seu tão sonhado cargo público. Então a gente disse para vocês, se separou aqui, que ia mostrar essa trajetória e separamos todos os principais assuntos de conhecimentos pedagógicos para que você possa entender o que que estuda primeiro, o que que eu estudo depois, o que que vem antes do que, para que você possa evoluir mais e chegar até a sua tão sonhada aprovação, tá bom? Gente, é verdade, olha só. Eu tô fazendo, professor Carlinhos, você já participou de algumas lives lá no meu Instagram. Essas lives, elas acontecem todos os dias às 17 horas e 7 minutos, né? Uhum. E já tem algumas semanas que nas lives já tem uma galera mencionando a gente aqui, beleza? Tô vendo, tô falando com vocês aqui, mas tô vendo isso aí. E galera, já tem algumas semanas que eu estava conversando justamente sobre isso, né? Muitas pessoas ficam perdidas, não sabem por onde devem começar a estudar conhecimentos pedagógicos. Tem gente que fala assim, será que eu começo por legislação? Será que eu começo por didática? Será que eu começo por processo e ensino-aprendizagem? Não, eu quero entender tendências. É. Tendência para estudar, porque eu tenho dificuldade. Vou começar pelos autores. E aí fica muito difícil. Tem que ter, gente, assim como um jogo, eu e o professor Carlos estava planejando essa aula, como se fosse um tabuleiro mesmo de jogo. Sabe quando você vai jogar ali e tem a casa inicial e todo mundo tem que chegar ali no final? Quem vai jogar o War tem que dominar o mundo? Então, é assim, galera. Conhecimentos pedagógicos, existe então uma forma de você atacar e ir direto ao seu alvo. Quem começa errado, já começa jogando uma bomba, sendo que você tem ali uma arma. Vai voltar 5 casas e nem vai sair do lugar. Exatamente. Então tem que ter essa estratégia. E hoje a gente vai mostrar esse segredo para vocês. Ó, presta atenção no que a gente vai mostrar aqui para vocês, porque é o que a gente usa para planejar as nossas turmas. Quem é do Distrito Federal, por exemplo, ou quem acompanha aqui as nossas lives, quem é da mentoria, a gente usa normalmente essa estratégia aqui para fazer com que o aluno entenda melhor, beleza? Então, fique muito atento hoje, que é uma live ao vivo, gratuita, em que a gente vai trazer para vocês essas informações de qualidade. Para quem chegou agora, que nós somos 850 pessoas, professor Carlinhos, só para avisar aqui,
gente vai fazer um sorteio no final do guia da aprovação, que tá até aqui, tava em cima aí a amostra, mas vamos mostrar aqui pra vocês. Tá aqui, ó, o guia da aprovação. Legal. A gente vai sortear pra quem mencionar a gente enquanto Jorge Matheus, viu? Eu já recebi aqui algumas menções. Também, já tive duas menções. É, depois eu vou remencionar a galera. Mesmo, beleza? Isso não é normal. A minha esposa com certeza vai falar alguma coisa disso hoje quando chegar em casa. Que é, nem ela sabia, gente. E ela vai perguntar o que, que é essa garrafa de cerveja. Né? Mas tudo bem. Faz parte, gente, do trabalho, um monte, né? De vários mencionantes aqui, muito legais. Vamos lá, mundo. Galera. Vamos então começar a nossa live de hoje. Coloca na tela, Jocis Cleide, por favor. Enquanto eu vou, Jocis Cleide, vamos trocar de cadeira aqui, porque, né? Eu não vou ficar mais baixo que o professor Carlinhos. Ah, professor Will. Vai, professor Carlinhos, pode mostrar aí. Não, professor, essa aí sobe, essa levanta. Mas aqui na minha não. É, essa minha. É a sua, essa aqui que não é. Verdade. Beleza? Vamos lá, então. Live do dia 7/4, como estudar conhecimentos pedagógicos. Essa é a primeira lógica da brincadeira, tá bom? Por onde eu tenho que começar? Professor William, primeira coisa é o planejamento. Planejar as ações que vão acontecer é essencial. Esse planejamento passa por escolha do cargo que você quer e em qual secretaria de educação, né? Então, colocar aqui o cargo e o órgão. Então, faça essa escolha no seu planejamento. A partir daí, você vai entender as disciplinas que caem na sua prova. Disciplinas da prova. Depois disso, você vai organizar o seu estudo, vai planejar o seu estudo. Como ele vai acontecer? Tempo de estudo, o que você vai precisar de material, como isso vai se dar aí na sua trajetória de formação. Depois disso, é a execução desse planejamento. Essa execução, gente, exige muitas horas de estudo. E sempre no planejamento após a execução é um processo de avaliação. Então você não pode deixar de lado questões de concurso e os tão falados simulados. Eles vão simular a hora da prova e vão ajudar você a alcançar o seu cargo. Então simular a hora da prova é essencial. Beleza, galerinha? Então, professor William, o começo é isso aí mesmo ou não? É isso mesmo, professor Carlinhos. Lembrar, então, do planejamento, né? Uhum. Galerinha, hoje a nossa live, então, ela vai funcionar assim, né? Eu diria que é uma live dupla. Claro que a gente está fazendo super lives já tem um tempão aí para vocês. Mas hoje não só falar de conteúdo. A gente vai falar também sobre estratégia para poder estudar. Como a gente falou, não adianta você querer atacar a didática se você não entende planejamento ainda. Como é que você vai usar a DCN se você ainda não estudou a Lei de Diretrizes e Bases da Educação? Verdade. Então a gente vai mostrar isso aí para vocês, para que vocês possam entender qual é a didática, para a melhor metodologia e a melhor forma para você estudar. O professor Carlinhos colocou aqui que a primeira coisa que você precisa fazer é um planejamento. Escolhendo aí o seu cargo, o seu órgão, a disciplina, o estudo, fazer avaliações e simulado. Professor Carlinhos. Olha só que eu escrevi errado, professor. Execução, né? Execução. Isso. É para executar duas vezes, né? Uhum. E eu iria falar justamente isso. Que para mim, de todas as palavras que você escreveu aí, a mais importante é a execução, viu? É a execução. Tem gente que planeja muita coisa. Gente, eu tenho muitos amigos assim, que planejam, professor Carlos. São ótimos no campo da imaginação. Olha, amanhã, segunda-feira, eu vou fazer diferente, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Mas na hora de executar, o que acontece? Não coloca nada em prática. Então, sem energia no que vai fazer. Exatamente. Então, essa live de hoje é pra quem não procrastina as coisas. Se você gosta de ficar planejando, anotando um monte de coisa no papel, mas no final do dia você tem tudo aquilo ali sem resolver, não é pra você. A live de hoje é pra quem realmente quer uma transformação de vida e para quem vai se comprometer em fazer o que a gente está colocando aqui. Professor Ilha, já tenho dúvidas aqui, uma dúvida que é legal. Eu estava falando de cargos, de escolha de cargos, e uma pessoa perguntou o seguinte: é possível acumular dois cargos na Secretaria de Educação? Sim, é constitucionalmente aceitável. Dois cargos de professor ou um cargo técnico com um cargo de professor, dois cargos na área de saúde. Então, pode sim acumular. E eu te contar um segredo. Eu acumulo um cargo fora da secretaria com um cargo na Secretaria de Educação. Então, senhores, é sim muito possível. Eu acumulo um cargo técnico com um cargo de professor. Isso, acho que foi o Marcelo que perguntou. Ele perguntou se a gente pode acumular dois cargos na Secretaria de Educação. Pode sim. Você pode ser professor 40 horas e professor 20 horas, por exemplo. Ou você pode também, aí em ser alguns casos... psicólogo 20 horas e professor 40 horas. Isso. Ou você pode, por exemplo, ser técnico em secretário escolar, por exemplo. Uhum. Porque a Constituição, ela diz que é lícita a acumulação. Cargo técnico científico
e um de professor, beleza? Uhum. Então, ficar atento a isso aí, a essa possibilidade. É muito comum, por exemplo, galera da Paraíba que acompanha a gente aí, muitos já são servidores efetivos lá e fazem o concurso de novo, são 30 horas e fazem para mais 30, e aí ficar 60 horas, beleza? Uhum. Aqui no DF a gente não tem 30 horas, tem 40 e tem 20, tá bom? Depois beleza. Você conta pra gente como é que é aí no seu município ou no seu estado. Fechou. Galerinha, chegamos a 900 pessoas. 900 pessoas. Daqui a pouquinho, então. A gente chega às 3 milhões daqui a pouco, né? Acho que hoje, já conseguimos os 3 milhões dele. Você viu que qual cerveja patrocinava a gente? A Heineken. Porque o Jorge Matheus, quem tava patrocinando, era duplo malte da Brahma, né? O nosso é o Alck e a Heineken. Exatamente. Alck e Heineken. Alck em gel. Vamos lá, então, gente. Galera, falar uma coisa pra vocês aqui, pra gente poder entender. Nós vimos a aprovação em concurso público como uma escada mesmo. E a aprovação, ela tá lá no último degrau. Isso mesmo. Então você precisa subir degraus para que você alcance a sua aprovação. Por isso, dá uma olhada na tela aí, olha só. Nós fizemos aí os degraus da aprovação. Muito bom. Professor Carlinhos, como é que será que vai funcionar aí esses degraus da aprovação? Aqui, o estudante, normalmente, ele começa daqui. Na verdade, ele tá aqui. E ele precisa... antes daí, né? Ele nem pisou na escada. Antes daí, é verdade. Você vai pisar no primeiro degrau, depois vai pro segundo, vai pro terceiro, vai pro quarto. E o que será que tem em cada degrau? Nós colocamos aqui para vocês os assuntos que você deve dominar antes de você avançar para o degrau seguinte. Tem muita gente, já ouviu falar assim, que quer dar um passo maior que a perna? Sim, quem dá um a passo maior que a perna. A pessoa tá aqui, cai. Ó, quando ela deveria dar o conteúdo X e ela quer pisar aqui, ó, quer responder questões desse nível. Não, galera, não é para dar um passo maior que a perna. De jeito nenhum. Por isso a gente trouxe para vocês isso aqui. Pra gente, isso traz aí esse selo de qualidade. Bom, no primeiro degrau, professor Carlinhos, o aluno ele precisa dominar a legislação educacional. Uhum. E o que, que vem a ser a legislação educacional? Para tudo. Olha o seu WhatsApp, olha o seu Instagram. Galera. 3 e... Somos mil pessoas. Acho que o Jorge Matheus já começou perdendo. Já. Né? Já começou perdendo. Porque o começo da live não estava disponível, ela estava como não listada, então tinha menos de 1000, a gente já bateu. Sério? Tava verdade, não listada? Ele não sabia mexer no YouTube, não? Eu fiquei desesperando. Eu acho que não, quem estava mexendo não sabia. Era o Justus Cleide que estava lá. Não é possível, né? Era o Justus Cleide. Gente, então, mais de 1000 pessoas, muito obrigado a todo mundo que está com a gente aqui. Primeiro passo para você entender a sua aprovação é entender a legislação educacional. Mas antes de falar disso, professor Elias, eu estava ouvindo você e estava lembrando. Sabe quem podia ter assistido o começo da nossa live hoje? Professor Elias. Professor Elias? A gente pode mandar pra ele, né? Depois você consegue cortar, você corta, a gente manda pra ele. Você manda pra gente, isso, pra gente mandar, tá bom, beleza? Obrigado. Isso. Então, vamos começar por legislação educacional. Quando se fala de legislação educacional, existem três tópicos que estão na essência da legislação educacional. Dá uma olhada na tela, galera. Eu vou falar dos três, professor William. Deixa eu usar aqui, vou apagar um pouco da sua, tá bom, do seu desenho, pra gente poder organizar aqui as falas, tá bom? Uhum. Primeira coisa, da legislação educacional, você precisa entender de educação na Constituição. Depois, você precisa entender tudo da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. E depois, você tem que entender também as diretrizes curriculares nacionais. Aqui mora, gente, o construto da legislação educacional no nosso país. As grandes regras que podem ser cobradas nas provas já estão aqui. Beleza? Então, eu sugiro a você que domine esses aqui. Por quê? Especialmente porque eles são rígidos. Dificilmente são alterados. E quando alterados, você vai precisar aprender só alteração. Então, vai lá e já aprende a legislação educacional. Porque é a partir dela que você vai entender todas as regras. E daí, então, você vai conseguir evoluir mais e mais nas outras temáticas. Beleza, professor William? O Educação na Constituição, quais são os artigos que tem que saber? Professor Carlinhos, os artigos, o 205 até o artigo 214. Esses são os artigos aí que normalmente caem em prova e eles versam diretamente sobre a educação, tá? Beleza. Na LDB nós temos aproximadamente 100 artigos mais. Nós já falamos em algumas lives anteriores aqui, aqueles que mais caem, resgatem tudo aí. E as DCNs, especialmente, você deve estudar a Resolução 4 de 2010 do Conselho Nacional de Educação na sua Câmara de Educação Básica. Esses são os principais normativos que vocês precisam para dominar a legislação educacional. Sr. Carlinhos, mas eu queria te perguntar uma coisa. Diga. Por que, que a primeira coisa que o aluno precisa estudar é a legislação educacional? Já entende-se que a pessoa já tem uma formação inicial feita lá na graduação, então ela já entende um pouco de conhecimentos pedagógicos. Então, a parte mais alheia dos conhecimentos pedagógicos a quem é da pedagogia, geralmente, é o direito educacional. Então, se eu domino o direito educacional, eu começo a fazer inter-relações com a parte que eu já tenho da minha formação inicial e consigo evoluir mais, pois neste aspecto rígido, você vai conseguir evoluir ao dominar os artigos da legislação.
Por isso, então, a minha sugestão é: comece pela legislação educacional. Verdade. Então, vocês viram aí que a gente vai mostrar hoje para vocês esses degraus. O último degrau é o degrau da aprovação. Esse aí vai ser lá no final da live. Só que, gente, vocês sabem que a gente não tá aqui só para poder mostrar para vocês teoria. Então, a gente já deu a primeira dica. A primeira coisa que você precisa é a legislação educacional, sendo a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a Constituição Federal e também as diretrizes curriculares nacionais. Mas, professor Carlinhos, basta o aluno só estudar? Não, tem que treinar e fazer muitos exercícios. Como eu falei para vocês, a execução ela vai se permear na avaliação, ela vai se efetivar na avaliação. Avaliar, gente, é necessário para entender como é que você está. E é por isso que a gente vai fazer muitas questões. Mas eu só vou fazer a próxima questão se você que está nos assistindo já foi inscrito no canal. Se inscreve, por favor, aí no canal. A gente quer chegar aos 100 mil. Já somos mais de 94.400 pessoas inscritas no canal. Então, espero que você possa também estar conosco para receber as notificações das nossas gravações aqui, que são lives surpresas. Isso. E também de todas as nossas lives que estão acontecendo. Para você que ainda não sabe, o canal está tendo live já interruptamente nas últimas 3 semanas. A gente vai para a quarta semana. A quarentena começou e a gente conseguiu colocar para vocês uma programação no ar para ajudar muito na sua preparação. Então, todo dia aqui tem um grande mestre ajudando você na preparação para a sua prova, para que você se torne servidor efetivo, beleza? Não tem desculpa, chega de desculpa. Todo o conteúdo está disponibilizado aqui gratuitamente para você que é o nosso estudante. Vamos para a questão de número 1. E um último recado antes de eu fazer. Hoje nós vamos passar das 600 questões, professor William. Hoje nós vamos passar das 600 questões. Já esquecemos de dar um recado para o Jesus Cleide, né? Estamos em abril. Estamos em abril. Então, vou ver se na minha próxima live, que é terça-feira, eu trago já o número exato. Quantas questões a gente fez esse ano? Beleza? Tá bom. Vamos seguir então a questão de número 1, galera. Com base no capítulo 3 da Constituição, que trata da educação, cultura e desporto, é correto afirmar o quê? Letra A. As universidades gozam de autonomia didático-científica, verdadeiro, administrativo, verdadeiro, e de gestão financeira e patrimonial, verdadeiro, sendo-lhes facultado estabelecer a indissociabilidade entre o ensino, a pesquisa e extensão. Errado! Não é facultado, gente. É indissociável o ensino, a pesquisa e a extensão. Logo, então, isso aqui é uma obrigatoriedade e não uma faculdade, algo que é facultativo. É algo que é obrigatório. Por isso, então, meus amigos, minhas amigas, a questão de número 1, ela está incorreta. Questão de número 1, letra A. Letra A, professor. Questão número 1, letra B. Os recursos públicos serão destinados às escolas públicas, certíssimo. Podendo ser dirigidas às escolas comunitárias, confessionais ou filantrópicas definidas em lei. Gente, os recursos públicos serão destinados. Podem sim ser dirigidas às escolas comunitárias, confessionais ou filantrópicas definidas em lei? Não, né, gente? Aquelas que se mostrarem sem finalidades lucrativas, que prestem contas, que seus excedentes sejam distribuídos em educação e que, em caso de fechamento, o seu patrimônio seja devolvido ao poder público. Por isso, então, este item está errado também, meus queridos. Letra B. A União aplicará anualmente, nunca menos de 18 os estados, DFs, municípios, 28%? Claro que não, né, gente? É 25%, no mínimo, da receita resultante de impostos compreendida proveniente na transferência, manutenção e desenvolvimento do ensino. Item está errado, né, gente? Então, letra C vai trazer União, nunca menos de 18%. Estados, DF, estados, DF e os municípios, nunca menos de 25%. Letra D, serão fixados conteúdos mínimos para o ensino fundamental, perfeito, de maneira a assegurar a formação comum e o respeito aos valores culturais, artísticos, nacionais e internacionais? Não, né, gente? Maconha, né? Item errado, os valores nacionais. Letra E. A educação básica obrigatória e gratuita dos 6 aos 17? Não, não, né, gente? É dos 4 aos 17 anos. Então, senhores, se a gente for ao pé da letra, todos estes itens estão incorretos. Verdade. Beleza? Ao pé da letra, todos estão incorretos. Qual o Carlinhos está menos errado aqui e poderá ser utilizado e deve ter sido o considerado pela banca? Vou até anotar de outra cor, professor William. Colocaram verde aqui, ó. O menos errado é a letra B. Beleza? Pode ser destinado às escolas públicas? Pode. E será destinado às escolas públicas? Sim. Pode ser às escolas privadas?
Pode. Tá faltando aqui escrita completa do texto da, da Constituição. Beleza? Este item não está correto. Mas o gabarito para essa questão, que é uma questão oficial, gente, é a letra B de bola. Por que que a gente quis trazer essa questão bem polêmica para começar a nossa aula de hoje? Porque quem sabe muito vai acabar brigando com as provas. Verdade. E foi o que eu fiz aqui. Eu fiz questão de brigar com todos os itens, pois todos eles estavam em desacordo com a literalidade do texto da Constituição Federal. Porém, a letra B, em seu entendimento, faz a gente entender aí que ele é o mais próximo do que pode ser correto, mas mesmo assim ele não está em sua completude. Gabarito para a questão de número 1, letra B. Professor Carlinhos, mas tem uma coisa também que eu queria falar para a galera, o seguinte, ó. O professor Carlinhos falou aí um pouco sobre literalidade da legislação, né? Aqui no DF, por exemplo, a gente tem uma banca, que é a banca Quadrix, e o que ela faz, professor Carlinhos? Ela cobra literalmente. Em 2017, em janeiro de 2017, a gente teve uma prova que foi muito polêmica, porque ela cobrou a literalidade do que estava ali na legislação. E, tipo, o que estava escrito estava certo, apenas estava incompleto. Isso. E ela disse que estava errado. Por e isso ela foi que, bem criticada por isso. Perfeito, perfeito. Por isso que é importantíssimo você entender a seguinte ideia. Hoje, não basta o aluno ter conteúdo. Tem que ter planejamento, tem que ter técnica, tem que fazer muitas questões da banca. E é isso que a gente sempre bate na tecla aqui. Conteúdo você tem de sobra aqui no canal dos Pedagógicos. Técnica, você vai fazer, você vai adquirir como? Fazendo questões ali da sua banca. Então, quando já se tem o edital publicado, já sabe qual é a banca, faça muitas questões, viu? Eu vou fazer a questão 2, professor Carlinhos. Oi. A letra B é pontualmente o artigo 213, para quem tem alguma dúvida, beleza? 213, ele não completou usando os incisos 1, 2 e os parágrafos que estão vinculados a ele. Porém, o que está descrito lá está no 213, então gabarito da questão de número 1, letra B de bola. Vamos à questão de número 2, professor William. Professor Carlinhos, isso é uma dica aqui, né? Já que a gente falou da legislação educacional, a Constituição Federal, certamente quando ela vem falar aí da educação, do artigo 205 até o artigo 214, você é uma pessoa que sabe quase todos os artigos aí, não é verdade? Os que mais caem, você já sabe, a gente sempre fala aqui que são os artigos pares. O 206 que fala sobre? 205, você quer só os pares? É, só os pares. O 6 é os princípios. Isso, 208. 208 são as garantias. 210, os conteúdos e os currículos. 212, os recursos financeiros. 214, o Plano Nacional de Educação. Perfeito, perfeito, fechou? Perfeito, tá bom? Vamos lá então, professor William, agora é com você. Tá bom, professor Carlinhos. Questão 2. Vou fazer, tá bom? Vamos lá, questão 2. De acordo com a LDB, professor Carlinhos, a LDB é a lei que você mais gosta, né? Com certeza. Isso, tá bom. A educação infantil, então, será organizada de acordo com as seguintes regras comuns. A educação infantil, ela é a primeira etapa da nossa educação, beleza? Primeira etapa da nossa educação. A educação infantil, a gente já sabe que ela é organizada em creche e também pré-escola. Creche e pré-escola. Vamos, então, versar aqui sobre como é que isso vai acontecer. Ele fala assim, ó. A avaliação mediante acompanhamento e registro do desenvolvimento das crianças. Perfeito. Eu vou avaliar por meio do acompanhamento e por meio do registro para que eu possa desenvolver as crianças. Professor Carlinhos, mas é com ou sem o objetivo de promoção? Sem o objetivo, galera. Na educação infantil, para ter acesso ao ensino fundamental, não vai ter esse objetivo de promoção. O único critério para acessar o ensino fundamental vai ter de 6 anos completos ou a completar até o dia 31 de março, beleza? Então, tira esse com e deixa sem. O que mais? Ele fala assim, carga horária mínima anual de 900 horas distribuídas por no máximo 200 dias de trabalho educacional. Não é carga mínima anual de 900, mas sim de quantas horas? 800, tá? E não é distribuídas em no máximo 200 dias, mas sim no mínimo 200 dias. Aliás, professor Carlinhos, é o que pontualmente esse ano a gente tem na Lei de Diretrizes e Bases da Educação, outra vertente, isso, né? Uma medida provisória, disso, né? Exatamente. Então, letra B também vai ficar equivocada. Letra C, atendimento à criança, perfeito. Durante no mínimo 4 horas diárias para o turno parcial e 7 horas para a jornada integral. Galera, se eu dividir esses 800 horas dividido por 200 dias, vai dar exatamente o quê? 4 horas diárias. Isso mesmo, ó. Então a jornada parcial vai ser de 4 horas. Quando eu falo da educação de tempo integral, é aquela que o aluno vai ficar no mínimo 7 horas. Então o gabarito tem que ser a letra C. Letra D. Controle de frequência pela instituição de educação pré-escolar, exigindo-se a frequência de 75% total de horas? Não, tá? A frequência na pré-escola não é de 75%, mas sim de pelo menos 60%
Por isso, o gabarito também vai ficar equivocado aqui, tá bom? Seu Carlinhos, aposto que a resposta seja a letra C. Deixa eu ver aqui na tela. É letra C mesmo. Letra C de... Carlinhos Costa. Não, letra C de caneca, que o Jesus Cristo está trazendo uma água pra gente geladinha aqui, que já tem até a raia aqui, isso mesmo, aqui dentro. Isso mesmo, eu sou William. Então tá bom. Vamos em frente então, senhores, senhoras e senhoritas. Galerinha, tranquilo? Primeiro tópico que a gente conversou foi a legislação educacional. A gente disse que você vai começar aí pela Constituição, LDB, as DCNs, e a gente trouxe duas questões para que você possa entender pontualmente do que estamos a tratar. Vou eu agora, estava mencionando o pessoal aqui no meu Instagram, a gente teve mais de 35 menções. Sério? Então, meu Deus, vou fazer isso aqui. Daqui a pouco eu menciono. Vamos para o segundo tópico que você tem que dominar. Dá uma olhada na tela, galera. Olha aí, já sabemos a legislação. Legislação tá ok. História da educação é a segunda vertente, professor William, que as pessoas devem dominar. Tempo de história da educação, professor William. O que é interessante que as pessoas dominem? A primeira lógica são as tendências educacionais, as tendências pedagógicas, que muita gente aí tem dúvidas. Então, vou eu lá, resgato a história da educação e encontro aí as tendências pedagógicas, beleza? Então, por isso, é importante aí, primeiro, estudar a história da educação. Depois, eu quero que vocês entendam a relação entre educação e a sociedade. Ah, moleque doido de cola. Aqui, você vai ter que entender os vários períodos históricos, entender vários autores, ou como a gente costuma dizer nas aulas, pensadores. E, a partir disso, você vai ter que entender a análise crítica que a educação tem para os dias atuais, as vertentes mais atuais que versam sobre a educação. Então, e veja só, é um tópico amplo, mas que exige uma enorme preparação, uma enorme leitura e uma formação que você já teve lá na sua graduação, é claro, você já ouviu falar dos autores, você já teve umas aulas de história da educação, mas vai ser preciso ampliar estes conhecimentos para conseguir dominar as tendências pedagógicas, beleza? É verdade, professor Carlinhos. Entender a história da educação é pensar. A educação, gente, ela tem raízes, ela tem influências. Você acha que a educação ela sempre foi o que ela é hoje? Defendendo aí a emancipação, falando de inclusão, de diversidade? Claro que não. A educação ela vai passar aí por uma série de circunstâncias, por uma série de influências. E quem vai narrar isso pra gente são os autores. Então, quando você vai pegar lá a visão de Saviani, a visão de Libâneo, são as narrativas que eles obtiveram ali por meio da história. E é isso que esse tópico vem falar. O que é que cada um dos autores, eles vêm pensar e eles vêm narrar pra gente sobre aquilo que aconteceu. Não é, professor Carlinhos? Sim, senhores. Que foi, galera, eu tô rindo porque tem gente aqui me zoando, falando que eu só sei fazer duas notas musicais pra tocar a música. E pior de tudo, que não foram só duas notas. Né? Não foi, porque ele passou um tempão treinando, galera, e eu acho que não foram só duas mesmo. Mas tudo bem, não tem nenhum problema, não. Eu posso ser criticado, mas eu me esforcei pra aprender algo diferente hoje, professor William. Não é verdade? Sentiu indireta? Se todos os dias você estudar e aprender algo diferente, você vai evoluir. O ruim é ficar parado onde você tá, sem nenhum planejamento. Vamos à questão de número 3, para a jovem ser feliz. Questão 3, professor Carlinhos. Com base na pedagogia histórico-crítica, leia as afirmativas a seguir. A teoria de Saviani considera o estudante como um ser passivo, será? Não, não é um ser passivo. Na teoria de Saviani, que é a pedagogia histórico-crítica, o estudante é um indivíduo ativo, centro do processo, construto de cultura, aluno que é um ser de direitos. Que recebe conhecimento advindo do mestre sem um posicionamento crítico? Sem posicionamento crítico? Errado, né, gente? O posicionamento crítico é parte do processo educacional. Lembrando, Saviani descreve que a prática social ela é o início de todo esse processo. Depois eu vou ter uma análise crítica sobre o processo de problematização, uma instrumentalização, um espaço de catarse e também a prática social final, que é após a minha visão crítica, a minha aplicação dos conhecimentos na sociedade onde eu estou inserido. Então, por isso, a número 1 está claramente errada. Número 2. A leitura de clássicos é condição para que o estudante tenha concluído com êxito o seu processo de escolarização? Errado também, né, meus amigos? Se tudo se inicia na prática social, eu vou ficar fazendo a leitura de clássicos? Vou fazer a leitura de textos que estão desvinculados de minha realidade? Claro que não, gente. É a prática que é o passo inicial para que a gente possa
trazer o saber materializado historicamente e contextualizá-lo para que possa ter sentido nas nossas aprendizagens. As duas afirmativas são verdadeiras? Não. A uma é verdadeira e a dois é falsa? Não. A dois é verdadeira e a uma é falsa? Não. As duas são falsas? Isso mesmo. As duas, professor William, são falsas. Veja só, o gabarito deve ser a letra D. Apareceu aí, letra D de dado para a questão de número 3, meus amigos. É uma questão tranquila para quem conhece a pedagogia histórico-crítica, teoria descrita por Saviani. Sr. Carlinhos, e eu estou fazendo algumas lives no Instagram e esses dias, sexta-feira mais especificamente, eu estava aqui no estúdio, inclusive, e eu fiz uma live com o professor Rodrigo Rodrigues. E aí a gente falou um pouco sobre tendências pedagógicas. E uma das perguntas que fizeram foi justamente isso, né? A pedagogia histórico-crítica de Saviani e a crítica social dos conteúdos do Libânio, né? Então, é muito relevante que você entenda qual é a classificação das tendências pedagógicas que cada um desses autores trazem. Aliás, já vou te fazer um convite, se você não entende bem a história da educação. Ó, primeiro degrau... Já fez aqui várias aulas de história da educação ajudando a galera, né? Mas sexta-feira ele vai fazer uma super aula em que ele vai falar de autores. Ele já prometeu aí que vai falar de autores na sexta-feira. Boa, boa, boa. Isso. Ó, primeiro degrau a gente falou que era legislação educacional. Nós já fizemos aqui duas vezes a semana da legislação educacional. Verdade. Não tem desculpa. Falamos aqui agora que o segundo degrau é história da educação. Quantas lives tem uma série, Rodrigo? Tem uma série. Disponível. É. Então não tem desculpa mesmo, beleza? Eu vou fazer a questão número 4 agora para vocês. Vamos lá comigo? Olha só. Em relação à teoria histórico-cultural, coloque V para o que é verdadeiro e F para aquilo que é falso. Vamos lá então. A relação homem-mundo é uma relação mediada por sistemas simbólicos. E aí, galera? A relação homem-mundo, ela vai se dar por meio de uma relação aí simbólica? Lembrando que ela está falando aí para a gente dessa teoria histórico-cultural. Então, a gente não vai perceber aí essa vertente. Esse item aqui ficaria como falso. Olha a próxima. Apresenta estudos da mediação social do desenvolvimento das funções psicológicas superiores. Perfeito. Se ele está falando da teoria histórico-cultural, a gente vai perceber exatamente essa mediação social. A trajetória no desenvolvimento do pensamento se processa no sentido do pensamento individual para o socializado. Certinho. Ó, a gente vai sair então desse pensamento individual partindo para o socializado. E por fim, fundamenta-se nas relações sociais entre os indivíduos e o mundo exterior, as quais se desenvolvem num processo histórico. É essa a vertente? Certíssimo, professor Carlinhos. Por isso o gabarito aqui vai ser a letra D. Essa daqui, galera, ele trouxe pra gente essa visão aqui, ó. Ontem me mandou também, professor Carlinhos. Foi? Uhum. Eu apaguei todos. Apagou? Nós temos também, gente, que perceber aí, quando a gente vem falar o que essa questão veio pedir, né? Que a teoria histórico-cultural. Você fala, meu Deus, mas o que é histórico-cultural, né? A gente acabou de falar, por exemplo, aí da visão de Saviani na pedagogia histórico-crítica. Exatamente. Mas quando a gente fala da teoria histórico-cultural, a gente vai lembrar muito de Vygotsky, né? Uhum. Aliás, galera do Distrito Federal aqui, o Currículo em Movimento, que a gente sempre fala aqui também nas nossas lives, né? Tá lá em um dos pressupostos. Saviani e Vygotsky vão ter visões ali que vão ter ali as suas similaridades e que são apontadas no currículo em movimento da Secretaria de Educação. Beleza? Fechou. Por isso, dá uma olhada aí, ó, gabarito. Deve ser a letra D de dado. Professor William, não, vou deixar você fazer a próxima escadinha. Galera, mas olha pra cá. Primeiro eu quero dar alguns recados, professor William. Tá bom. O primeiro recado é um beijo para o meu filho e para minha esposa, para os meus filhos e minha esposa, pois eu estou recebendo vários áudios do meu filho, que deve estar com o celular da minha esposa, mandando áudio pra mim, né? E ele tem 2 anos de idade, então imagina que os áudios estão saindo uma maravilha, né? Mas um beijo pra eles. Segundo, nós temos um grupo de alunas, professor William, que nós acompanhamos, e elas estão frenéticas conversando hoje, né? Frenéticas conversando hoje, mas eu não vou citar nomes, mas eu queria dizer que depois de muitos anos, mas muitos anos mesmo, que eu não pegava em um violão para tocar nada, eu peguei hoje. Ter saído alguma coisa aqui já foi um grande lucro. Foi um grande lucro hoje, um grande lucro. Vamos à frente, então, para o próximo degrau da escada. Beleza. Então, nós colocamos aqui, o primeiro degrau seria, então, a legislação educacional. O segundo... Grande, é porque muita gente pode mencionar aqui, tá bom? Primeiro degrau é a legislação educacional, o segundo é a história da educação. Mas se eu já entendo o que a legislação fala, o que é a Constituição, o que é a LDB e as DCMs. Sr. Carlinhos, a legislação ela vai servir para regular a educação,
para estabelecer diretrizes, para estabelecer limites também. Senão a gente vai ter um país em que a gente não vai ter normas, verdade, né? No que versa sobre essa perspectiva. No entanto, é preciso a gente entender também a história. Saber que a educação não nasce como ela já, como nós já temos hoje. Então, entender as influências disso. Mas tem mais um tópico no nosso degrau. Vou mostrar aqui para vocês, olha só. Primeiro, professor, legislação. Antes outra coisa, professor. Ah. Eu vi que eu era top. Volta aqui, eu vi que eu era top de vários assuntos no nosso chat da nossa live de hoje. As pessoas estão falando que eu tirei a barba. Tirei a barba, senhor. Já está até crescendo, já dá para ver um monte de barbinha já. O professor William tá mais de perto, já, hoje falou, caraca, já a barba já tá crescendo, eu nunca tinha te visto sem barba. Olha só que boa comparação, o professor William nunca tinha me visto sem barba, né? Há quanto tempo eu não tirava a barba? Mas eu fiz uma graça, tirei a barba e mandei cortar este cabelo também, então, e ficou baixíssimo, né? Carlinhos, mas como é que você fez? Porque os pet shops estão fechados, pelo menos eu ouvi falar. Pet shops podem abrir e as agropecuárias também, porque os animais precisam de bons tratamentos. Ah, então por isso tá com a, né? Sim, é verdade. Mas há um detalhe também, professor Carlinhos. Professor William, não vem de cascão, tá bom? Não vem de cascão. Porque o ministro da educação é um retardado que usa a turma da Mônica pra fazer piadinhas idiotas com os chineses. Então, por favor, não vem de cascão no próximo, porque já está aparecendo. Tô Carlinhos, sabe por que eu não cortei meu cabelo ainda? Porque eu não seu vou pet shop aos. Não, abriu. Não, simplesmente porque, em regra, as barbearias, cabeleireiros, são todos fechados. E eu não costumo burlar regras, mandando, por exemplo, mensagem para as pessoas que eu conheço falando: abre, por favor, aí a janela, ó, que eu vou pular para você poder cortar meu cabelo. Eu sou uma pessoa que normalmente respeita as regras. Não, eu acho que não caberia você numa janela, não, né? Pelo tamanho que você tá. Tudo mas, bem, sem nenhum problema. Mas eu só queria registrar uma coisa. Gente, ele realmente tirou a barba e ele tirou a barba, sabe por quê? Por quê? O Carlinhos olhou pra mim, mentira. Tá. Ele olhou pra mim e falou assim: nossa, William, você é tão bonito. Né? Eu falei assim: ó, que rosto liso é esse? Aí o Carlinhos, sabe que eu tirei a barba? Aí ele falou: ah, então vou fazer também a mesma coisa. Aí fez. William, você é muito magro. Ficou mais novo, ficou bonito. Até fiz uma brincadeira no meu Instagram, o pessoal que não me segue no Instagram. Ficou muito engraçado. Porque eu fui tirando a barba, depois eu coloquei a foto do meu filho. Aí todo mundo ficou rindo lá, foi bem divertido. Galera, então, tá bem legal, beleza? Depois olhem lá no meu Instagram, @carlinhosbio. Bota aí, que eu quero ver o Jesus Cleide da cor. Não, Jesus Cleide, quero é o meu nome. Que tem o meu Instagram. Cadê o Jesus Cleide? Se a gente pega, gente, ele aperta ele. Que ele fica ali assistindo Game of Thrones. Ele fica assistindo Game of Thrones. Cadê, Jesus Cleide? Ah, isso, olha lá. @carlinhosbio, viu, gente? Ele tá esperando que eu vou pedir o meu, mas não vou pedir o meu agora. Vou pedir quando ele estiver descansado. Então, de olho na tela, galera. Olha aí, ó. Primeiro tópico que você precisa estudar é a legislação educacional. Ele não tá com onde voltar pra tela. É a legislação educacional. Ir pro próximo degrau é quando a gente pede o quê? A história da educação. Depois, professor Carlinhos, o que você precisa estudar? Ó, é a OTP. Já ouviu falar disso aqui? OTP? OTP é a Organização do Trabalho Pedagógico. Todo trabalho pedagogicamente desenvolvido, ele deve ser organizado, ele deve ser planejado, sistematizado, coordenado. Isso é OTP. É quando eu olho, então, para as nossas escolas, quando eu olho para os nossos documentos, quando eu olho para o currículo e a gente organiza de tal forma que aquele objetivo ele possa ser alcançado. Esse é a OTP. Quando a gente fala de OTP, a gente está falando de um grande grupo. Isso mesmo. Se você parar para estudar a organização do trabalho pedagógico, você vai estar estudando planejamento, vai estar estudando currículo, vai estar estudando avaliação, vai estar estudando projeto político pedagógico, os componentes do processo ensino-aprendizagem. Todos esses tópicos, eles se relacionam, seja direta ou indiretamente à organização do trabalho pedagógico. Tem gente que resume a organização do trabalho pedagógico a planejamento e componente do processo na aprendizagem. Não é. Mas não é. É muito amplo. Tudo vai influenciar, né, a organização do trabalho pedagógico. O edital, por exemplo, aqui da Secretaria de Educação do Distrito Federal, ele traz como um título de vários assuntos que vão vir depois da organização do trabalho pedagógico. Divide em vários tópicos, tá bom? Uhum. Por isso, esse é o terceiro degrau aí. Deixa eu perguntar uma coisa pra você. Em que degrau da aprovação você tá? Você tá no degrau 1, degrau 2 ou no degrau 3? Será que você tá lá mais próximo da aprovação? Professor Carlinhos, eu vou pedir para você fazer uma questão, então, de OTP, da Organização do Trabalho Pedagógico, não é tá bom? Não é a que eu mais domino, professor William. Uhum. Eu já ministrei muitas vezes aula de Organização do Trabalho Pedagógico, mas há um bom tempo eu já não faço, porque na nossa divisão, porque quando a gente ministra aula juntos, aí, professor William, ele é o cara que domina a Organização do Trabalho Pedagógico e eu fico com a legislação educacional. Mas como você fez de legislação, eu não vou me furtar a fazer de OTP. Por favor, vamos por frente, favor, senhores, professor Carlinhos. Questão de número 5, dá uma olhada na tela. O planejamento é um processo de sistematização, organização e coordenação da ação docente que articula a atividade escolar ao contexto social. A escola, os professores
e os alunos são integrantes deste processo. Neste sentido, o planejamento de ensino necessita. O que, que o planejamento de ensino necessita? O professor Willian, antes de eu fazer, muita gente falou que eu fiquei lindo, que eu fiquei massa. Aí vem um tal de Bruno Rafael falar, égua, que o Carlinho ficou horrível. Mas ficou mesmo, viu? Ô Bruno Rafael, sai fora, cara. Todo mundo achou que ficou legal, que eu fiquei 10 anos mais jovem. Olha, já até arrumei aqui. A Solange falou, William, se você quiser, meu namorado pode cortar. O cabelo, ele é barbeiro, né? Já olha, tá vendo? Já consegui até pro seu Carlinhos modelos. Ou cortador de grama. Gente, é verdade. Então, olha só. Eu tô procurando alguém pra poder me patrocinar, pra poder cortar meu cabelo. Você pode marcar, que aí eu depois coloco o arroba dele lá no Instagram, beleza? Beleza. É, olha só, a Ju falou o seguinte. São competentes? Concordo. Mais lindo, ele tá apelando. São feios arrumados. O quê? Obrigado. São feios arrumados. Letra A, gente, vamos lá. O que o planejamento de ensino necessita? Ser elaborado, considerando a realidade externa, a escola, realidade externa, aí não, né, gente? Maconha estragada. Eu tenho que considerar a realidade da escola e de onde os alunos estão vinculados, beleza? Não tem que estar desvinculado daquilo que acontece, deve estar, é vinculado. Por isso a letra A está errada, meus amigos. Letra B. Deve ser produzido de forma consciente e qualitativamente satisfatória no que diz respeito aos aspectos científicos e os aspectos políticos pedagógicos. Certo, errado ou hoje, professor Carlinhos? Certinho. Olha só, de maneira consciente é crítico e qualitativamente vai dar mais ênfase àquilo que está a favor das aprendizagens do estudante. Beleza? Então, letra B deve ser o nosso gabarito. Deve estar vinculado diretamente aos objetivos da comunidade para a proposição de ações técnico-administrativas pela escola. Isso mesmo, é errado, né, gente? Nenhum sentido. Está vinculado a ações técnico-administrativas? Não, as principais ações são as ações pedagógicas. As técnico-administrativas nascem das ações pedagógicas. Por isso, letra C é incorreta. Orienta decisões dos gestores? Não, as decisões são coletivas, já que o planejamento de ensino deve ter como característica ser participativo e não somente uma ideia administrativa sobre o funcionamento da escola. Então, também item incorreto. Professor William, gabarito da questão de número 5, deve ser a letra B de bola. Beleza? Galera, tranquilo, gabarito, tranquilo. Antes de fazer a número 6, queria dizer que o Davi também está com problemas. Tirando a gravidez de gêmeos que o Carlinhos tem, agora ele tá igualzinho o William. Gravidez de gêmeos. Hoje eu tô alvo de pancadas aqui nessa. Sou Carlinhos, mas assim, eu já pensei mesmo que você tava. Na verdade, assim, acho que você é grávida de Taubaté, porque nunca nasce. Tá bom. Galera, muito obrigado por todos os elogios, tá bom? Não fique triste, porque só ele não gostou do resto, todo mundo achou que ficou top. Muito obrigado, Maria Ângela. Tô com vocês, beleza? Professor William, faça a questão de número 6, depois eu vou mandar aquele abraço, que eu tô com saudade de mandar um abraço pra minha galera. Tá bom. Galera, eu vou continuar fazendo aqui as questões então, e a questão que eu vou fazer agora é ainda sobre organização do trabalho pedagógico. Você já pegou a dinâmica hoje na nossa live, a gente tá colocando o que você precisa saber. Do item 1, que é o primeiro degrau da nossa escada, até a última, que é a aprovação. Não tem como, gente, uma escada lá de 20 degraus, você tentar voar e cair já lá no último degrau. Tem que ir galgando. Então a gente está galgando isso aqui com vocês. E por isso, professor Carlos, a gente está também fazendo questões. Sim. Sobre cada um dos tópicos que a gente vai fazer, né? Questões. Tem que exatamente. Falar e treinar. Esse é o nosso papel aqui, exemplo de você. Trazer para você a realidade da prova. Beleza? Isso mesmo. E hoje, a questão que a gente vai, então, fazer aqui para você agora é uma questão que vai versar sobre o projeto político-pedagógico. O PPP, ele influencia na organização do trabalho pedagógico? Sim, diretamente. Por que ele influencia aí na organização do trabalho pedagógico, professor Carlinhos? Porque a escola precisa se articular com o quê? Ela vai precisar se articular conosco, tendo em vista e considerando todas as ações do contexto. O projeto político, o projeto político pedagógico, escolar. A comunidade, o projeto político pedagógico, ele vai se referir às influências daquela comunidade escolar. Então, quando o professor ele for planejar a aula dele, ele vai precisar seguir isso aí. Já foi alvo de cobrança em prova uma vez um item do CESP que falou o seguinte: o projeto político é função do projeto político pedagógico atualizar o planejamento de ensino, certo ou errado? Sim, professor Carlinhos. Por que ele atualiza? Porque imagina, vai trazer a visão atual da comunidade, os objetivos que ela quer que sejam avançados. Isso mesmo. Já imaginou, por exemplo, você, professor,
Você falou assim, ah, já planejei minha aula do ano todo. Sabe o que acontece? Você já planejou sua aula ali do ano todo? Você, de repente, já que você já planejou ali a sua aula o ano todo, aí o que, que você faz? Você vai lá e agora vão voltar as aulas lá em junho, por exemplo, aqui no Distrito Federal. Aí o que, que vai acontecer? Você vai lá e fala assim, não, já vou dar essa aula aqui que eu tinha planejado mesmo. Claro que não, você vai precisar se adequar à realidade. Provavelmente quando a gente voltar às escolas, a gente vai ter que falar sobre o coronavírus, vai ter que falar sobre prevenção, vai ter que falar sobre uma série de coisas. E, inclusive, adequar aquilo que já estava posto. E não é falar de coronavírus de uma forma geral, mas adequado para aquela comunidade, trazendo ali aquelas características, tá bom? Beleza. Vou fazer a questão 6, então, dá uma olhada na tela aí, ó. Ao conceituar o projeto político-pedagógico, Ilma Passos Alencastro Veiga e uma... Ilma Passos Alencastro Veiga, a nossa amiga Ilma Passos Veiga, assim se difere a este documento, o projeto político-pedagógico. Se refere, na verdade, tem a ver com a organização do trabalho pedagógico em dois níveis, a organização da escola como um todo e como organização da sala de aula, incluindo sua relação com o contexto social imediato, procurando preservar a visão de totalidade. Nesta caminhada, será importante ressaltar o projeto político-pedagógico, a busca pela sua organização da OTP, olha aí, ó, a organização do trabalho político-pedagógico, do nosso, exatamente, do nosso projeto político-pedagógico. E ainda vai versar sobre outra característica para a gente, quando ele fala assim, ó, na sua globalidade. Sobre o PPP, é correto afirmar, vamos procurar então a alternativa correta. Letra A, o projeto político-pedagógico deverá agrupar seus planos de ensino dos professores e demonstrar a variedade das atividades por estes. Gente, cuidado, tá? O projeto político-pedagógico jamais pode ser visto como isso, ó. O agrupamento dos planos de ensino. De jeito nenhum. Imagina, né? Essa é uma coletânea, né? Se eu juntar um monte de plano de ensino, isso é projeto político-pedagógico? De jeito nenhum, tá? Ele ainda fala assim, o projeto, após construído, deverá ser arquivado durante o acervo documental da escola encaminhado às autoridades educacionais. De jeito nenhum, né, gente? Arquivado de jeito nenhum, tá? Letra B. Para que o projeto político-pedagógico não contrarie os princípios estabelecidos pelas redes de ensino de cada região ou município, mantendo-se a articulação e a igualdade do padrão de ensino oferecido entre as diferentes unidades escolares na rede pública de ensino, o projeto político-pedagógico deverá ser elaborado pelos gestores de cada escola. Galera, quem vai elaborar não são os gestores, mas sim quem? A própria comunidade, e nem avaliado só pelos técnicos, mas por todos. O projeto político-pedagógico, como ação intencional, é parte do compromisso sociopolítico e se relaciona aos interesses coletivos da população majoritária. Até aí tá tudo ok. Sua vinculação política está em definir qual deve ser a formação do cidadão para qual tipo de sociedade. E nesse sentido, sua elaboração e aprovação está submetida a interesses de partido político? Claro que não, gente. Oh, desculpa, mostrei o gabarito, seu carinho, sem querer. Aos interesses da comunidade. Letra D. A construção do PPP parte dos princípios de igualdade, qualidade, liberdade, gestão democrática e valorização do magistério. Até aqui tá ok. Dessa forma, cada professor terá liberdade para definir qual projeto político-pedagógico que melhor atenda ao seu estilo de docência. É cada aula, cada professor vai ter ali o seu próprio PPP? Não, o PPP ele é da escola. Bom, no projeto político-pedagógico, quando ele versa aqui sobre essa ideia da escola, na definição estabelecida na legislação educacional brasileira, qual é a legislação educacional brasileira? A LDB. A LDB fala sobre o projeto político-pedagógico? Fala junto da gestão democrática. É parte do processo da gestão democrática do ensino público. Perfeito. Na educação básica. E deverá ser elaborado com a participação dos profissionais da educação. Perfeito. Isso está lá no artigo 14. Gente, a participação dos profissionais da educação no projeto político-pedagógico vem justamente versar sobre a gestão democrática que está posta no artigo 14. Por isso, professor Carlinhos, o gabarito é a letra E. Vamos dar uma olhada aqui. Eu já havia dado spoiler para vocês, mas é claro que vocês não viram. Mas muita gente tinha falado aqui no chat que era a letra E mesmo.
Verdade. Galerinha, essa questão era muito grande, por isso que a letra ficou pequena. Mas sabe por quê? Que você não precisa reclamar? Se você tivesse na sua casa já baixado todo o material que foi enviado para você por e-mail ou disponibilizado na descrição deste vídeo, você já teria isso tudo impresso e facilmente estaria fazendo a sua questão, não é verdade? Verdade, professor Carlos. Todos verdade. Os dias o pessoal aqui da equipe, gente, isso aí eu não posso brigar. A galera que é muito comprometida, eles já começam um dia cobrando o material da live para conseguir mandar para todo mundo pelo e-mail e disponibilizar na descrição do vídeo. Então, aproveitem, degustem o material que a gente manda para vocês. É sempre muito bom. Hoje, antes da live, já tinha gente mencionando a impressão do material e postando, tô só esperando a live começar. Para quem não sabe, então, todas as lives a gente prepara um material antes. Esse material é enviado na lista de transmissão, no nosso e-mail. Você precisa ser cadastrado em alguma das nossas plataformas aí. Uhum. Ou fazer parte dos nossos grupos, quase só você. Ou fazer parte aí dos nossos grupos para que você possa receber esse material com antecedência. Quem recebe com antecedência consegue já fazer o material antes da live. Sim. Gente, isso implica muito, né? Em qualidade, viu? Muito mesmo. Então, fiquem aí bem atentos. É só você ser cadastrado na nossa plataforma, tá bom? Chegamos a 94.500 pessoas agora durante a live. 94.000. Então, faltam 5.500 pessoas. Por favor, manda nos grupos da família, gente. Manda nos grupos dos amigos, dos inimigos. Fala que é pra seguir esse canal, que os doidos estão pra chegar em 100 mil. Que eu tô doido pra chegar em 100 mil, gente. Manda. Porque até o pessoal da equipe tá querendo também, né? Todo mundo tá querendo chegar a 100 mil. A gente prometeu que vai ter uma comemoração aqui. Então, senhores, 100 mil, por favor, ajuda a gente. Só que ajuda o Joseph Cleide não vai, ajuda olha lá. Vai ter champanhe, vai ter que estourar coisa, vai ter tudo. Só se a tia da limpeza voltar, né? Se ela não voltar, não vai estourar nada aqui. Porque vai dar treta. Galera, vamos lá. Vamos para nossa escada, vamos seguir em frente, olha lá. Vamos lá, já foi então, legislação educacional, mostra legislação aí. Tá ok. Isso. História tá ok. Organização do trabalho tá ok. Olha aí agora, professor, ele que a gente vai falar do processo de ensino-aprendizagem. Uhum. Professor Carlinhos, o que é isso? O que é isso? O que é o processo de ensino e aprendizagem? Galerinha, olha só que legal. O processo de ensino-aprendizagem, você vai ter que entender como acontece a aprendizagem, quais são as teorias ligadas à construção da aprendizagem. Você vai entender, vai precisar entender também dos seus componentes. Os componentes do processo de ensino-aprendizagem. Você vai entender a relação entre professor e estudante. Você vai precisar entender questões atuais e relevantes. Aqui eu vou trazer para vocês questões como, por exemplo, vou colocar aqui, a defasagem escolar. Onde nasce, as consequências, tudo isso está aqui dentro do processo de ensino-aprendizagem. É importante reconhecer tudo que envolve este processo. Beleza? Professor Elias Santana, acabamos de falar com você! Seu lindo! Professor Elias Santana, o quê? Apareceu onde? No chat? Tá no chat, professor Elias. Por favor. Faz o seguinte. Volte até o início dessa live e faça sua avaliação, depois volte aqui no chat para comentar. Professor Elias, você perdeu o início. O início foi quando eu e o professor Carlinhos, nós hoje reproduzimos a live do Jorge Matheus na garagem. Na íntegra. Então beleza? Assiste o início, volta lá pro início, depois você volta e faz seu comentário aqui, tá bom? Tá bom, então, galera, processo de ensino-aprendizagem. Vou fazer uma questão junto com vocês, questão de número... Professor 7. Elias, o belíssimo exemplar da etnia negra, o aluno falou aqui. A Ju Fernand, tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira, mas vamos lá. 7. Para Pimenta e Anastasio, a ensinagem é um processo que não polariza o ensino ou a aprendizagem. Analisem... O que vocês falaram comigo? Elias, assista o início da live, por favor. Volte ao início e assista o início. Depois volte aqui e faça a sua avaliação. Vamos aí analisar, senhores, essas três afirmativas. 1. A ação de ensinar não se restringe à mera exposição de conteúdos. Verdade. Mas inclui dentro da ação a necessidade de um resultado bem-sucedido daquilo que se intenciona ensinar. Certo, galerinha. Nos dias atuais... Só existe ensinagem se houver aprendizagem. Quando o ensino não garante a aprendizagem, é sinal que o ensino fracassou. Por isso, eu só posso falar que o ensino foi bem sucedido quando houve aprendizagem. Item 1, certíssimo. Vamos ao item 2. Uhum. O ensino e a aprendizagem
constitui... Acompanhe aí que eu quero ver a resposta do Elias. Tá bom, tô acompanhando. O ensino e a aprendizagem constitui unidade dialética no processo, tendo como características o papel condutor do professor e a autoatividade do aluno, em que o ensino provoca a aprendizagem por meio de tarefas constantes dos sujeitos do processo. Perfeito, aluno e professor estão a todo tempo como sujeitos desta ação. Por isso, não dá para dissociar. Todos atuam aí de maneira uníssona. Número 3. Aprender, compreender é um processo que demanda a escolha e execução de uma metodologia adequada aos objetivos e conteúdos do objeto de ensino aos estudantes. Certíssimo. A compreensão e a aprendizagem estão ligadas à escolha e à variabilidade didática que o professor vai garantir. Beleza? Então, item 1 está correto, item 2 está correto, item 3 está correto, gabarito letra D de dado. Beleza, professor William? Será que o gabarito é letra D? Olha lá, gabarito letra D de dado. Beleza? Professor William, o Jocis Clay de hoje tá mexendo tecnologicamente. Jocis Clay, pode falar um negócio? Foi o que eu li certo mesmo? Pode, que ele falou? Sim, que ele quer colocar as coisas. Mas você pode fazer até quando você não perguntar pra gente. Se você achar que é interessante, bota na tela, velho. Beleza? Não me pergunte, não. Eu confio mais ou menos em você. Tá? O dia que você fizer merda aí, a gente demite. Vamos lá, professor William. Tem mais uma questão sobre o processo de ensino-aprendizagem. Questão de número 8 é com você. Então, tá bom. Olha só. Sobre os métodos de ensino, verifique as alternativas dispostas abaixo. Olha aí o que o Elias falou. Ele falou assim, meu Cristo, Francisco e William. Isso é jeito de começar uma live? Eu tô parecendo minha mãe lendo com a entonação, imaginando as pessoas falando, né? Olha lá. Olha, colocou. Tá na tela. Meu Cristo, Francisco e William. Tem outro comentário dele. Professor Elias, eu quero a sua nota de 0 a 10 para nossa performance. Eu sei que o professor Carlinhos queria melhor com César Menotti e Fabiano. Isso. Mas assim, né? Como eu sou muito magro, não daria para ficar ali. Então, a gente resolveu fazer de Jorge e Matheus mesmo. Nós não batemos as 3 milhões de pessoas. Mas, se a gente começar a live, mas temos, quase. Temos um número bom hoje. Isso, tá bom? Vamos em frente, tá, professor Elias? Vou fazer aí, depois eu vou continuar lendo os comentários do professor Elias. Aí vamos marcar, então, verdadeiro e falso aí, quando versa pra gente sobre essa ideia. Ele fala assim, a adequação aos objetivos estabelecidos para o ensino e a aprendizagem, ou seja, o que se pretende atingir é um dos critérios de escolha das estratégias de ensino. Galerinha, bom, eu sempre costumo falar aqui nas lives que existe aí um triângulo amoroso, o qual a gente não pode separar de forma alguma, né? Você, eu tenho aqui professor Elias e professor Rodrigo Francelino? Não, muito obrigado. Os objetivos, os conteúdos, ó, e os métodos. Eles não se separam de jeito nenhum, viu? De jeito nenhum. Então, objetivo, conteúdo e método. Esses três, gente, eles não se separam, eles vivem um triângulo amoroso. Ó, os objetivos, eles vivem em função dos métodos. Os métodos têm que estar de acordo com os conteúdos. E os conteúdos são selecionados a partir dos objetivos. É assim que funciona. Professor, e quem faz a mediação de tudo isso? Quem faz a mediação é a avaliação. A avaliação, ela vai balizar tudo isso aqui para saber se está sendo adequado ou não os nossos objetivos. Vamos lá, então, quando a gente versa sobre essa ideia. A adequação aos objetivos estabelecidos para o processo de ensino-aprendizagem, ou seja, o que se pretende atingir é um dos critérios de escolha das estratégias de ensino? Perfeito! Eu preciso, sim, que os meus objetivos eles sejam adequados. Eu preciso que as estratégias estejam coerentes a eles, ó. Então, tá corretinho. Vamos para o próximo. Quando ele versa assim, ó. A natureza do conteúdo a ser ensinado e o tipo de aprendizagem a efetivar-se são as únicas condições que devem ser consideradas na escolha dos métodos? Quando eu for escolher um método, a única coisa que eu vou considerar é o conteúdo? Claro que não. Cadê os objetivos? Olha o triângulo amoroso aí. 3. As condições físicas e o tempo disponível definem apenas as técnicas de ensino. Claro que não, né, gente? Ó, quando eu for definir a técnica que eu vou utilizar para ensinar, eu preciso considerar a condição física, preciso considerar o tempo, mas muitos outros elementos e muitos outros componentes. Então, tira essa palavra apenas. O que mais? Todo método de ensino tem por base um modelo conceitual. Ou seja, fundamenta-se numa concepção de homem de educação? Perfeitamente correto. A gente vai pensar sempre nesse modelo conceitual, ou seja, onde a gente quer chegar. Que tipo de homem que eu tenho para determinada sociedade? Então, é essa a verdade que a gente tem que pensar, professor Carlinhos. As condições dos alunos,
Sua cara, ele é um idiota. Ele é um idiota. Tá bom? Gente, que eu vi que a resposta do professor Elias, antes de você ler a última, ele disse o seguinte: ficou muito fera, nem todo mundo tem essa coragem. Ficou muito fera, tô lendo ali na tela. Ficou muito fera, nem todo mundo tem essa coragem. Professor Elias, mas... Gente, e eu vi um elogio do professor Elias, que é um cantor, que sabe tocar, que sabe cantar, que domina a língua portuguesa. Que já tocou em bailes de formatura, você sabia? Sério? Já tocou em bailes de formatura? Ele já me contou uma história dessa daí. Gran presencial. Já cantou fora do Distrito Federal. Tem 4 mil pessoas. Isso. E eu aqui cantando uma live, que só tenho você e o Justus Clay. Mas, o que me importa, só que ele colocou assim, qual foi a primeira... Coloca de novo, Justus Clay, por favor, o comentário dele. Ficou muito fera, não foi isso? Você apaga o restante, tá bom? E coloca o serino na capa do nosso CD, tá bom? Na capa do CD que a gente vai lançar. Faz o prefácio. O Elias faz o prefácio assim, ficou muito fera. Isso, falando isso, em prefácio, isso. Elias... Ah, depois te conto a surpresa. Tá bom. As características dos alunos, como sua faixa etária... Na tela. Obrigado. As características dos alunos, como a sua faixa etária. O nível de desenvolvimento mental... O grau de interesse, suas expectativas de aprendizagem são critérios na definição dos procedimentos de ensino? Perfeito. Existem alguns procedimentos que funcionam para criança, não funcionam para adulto, que funcionam para uma determinada faixa etária, que funcionam para um determinado nível de desenvolvimento mental, mas não funcionam para outros. Então é assim que a gente precisa pensar. Professor Carlinhos, só está correta alternativa 1, alternativa 4, alternativa 5. Por isso o gabarito tem que ser a letra A. Vamos dar uma olhada na tela? Ai, meu Deus do céu. É letra A mesmo. Que bom, hein, professor? Show de bola, show de bola, show de bola. Galerinha, no nosso degrau da aprovação aí, então, nós já chegamos até a parte de organização do trabalho pedagógico, mostrando pra vocês aí e também falando do processo ensino-aprendizagem. Beleza, vou deixar isso pra você. Então, eu falei outro, vou deixar isso pra você agora. Tá bom, dá uma olhada na tela aí, olha só, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí, galera. Legislação, Legislação educacional, ok. História da educação, ok. OTP, tá ok. Ok. Processo na aprendizagem, agora ok. Agora brota no bailão pro desespero do seu ex, professor William. Brota no bailão? O professor Elias falou assim, ó, ele adora as aulas de vocês. Mandem um beijo para o aluno... não, é aluno do professor Carlinhos. Manda um beijo aí, professor Carlinhos. Quem? Seu aluno, o que o professor Elias tá falando. Não, manda aqui, ó. Vou mandar pra você. Deixa eu ver. Professor Elias, manda um aluno... Um abraço. Ah, que legal. Eu mando um abraço pra você, professor Elias, que você é um cara muito criativo. Professor, tá? Aliás, eu acho que esse é o apelido do professor Elias, não é? Exatamente, esse ali, professor Elias. Professor Elias. Isso. Um abraço, professor Elias. Vamos para a próxima aqui, então, olha só. Depois do processo na aprendizagem, professor Carlinhos, didática. Eu diria que didática, ó, se eu fosse fazer um bolo aqui, ó. Se fosse fazer um bolo, isso aqui seria assim, ó, a cereja do bolo. O erro de muitos alunos é que, o Joe falou assim, dei de gosta das aulas de... de respeito. Olha só, galera, nós temos aqui o professor Elias, gente. Ele é assim, professor Elias, tá? Ó, ninguém acredita, antes de você falar ninguém didática, acredita. Ninguém acredita que o professor Elias faz 90% das conversas que nós temos no WhatsApp do nosso grupo. Nós temos um grupo, eu, o professor Elias e o professor William. E 90% das conversas são trocadilhos. Não é verdade? Isso. Toda vez que o professor Elias fala alguma coisa, você tem que passar 5 segundos fazendo aquela reflexão inicial. Ele falou, pra saber se é um trocadilho ou não. Ele acabou de mandar aqui no grupo, assim, quase! E foi quase que eu comecei a ler, mas eu olhei e falei, calma, eu raciocinei, tem alguma coisa nisso aí, entendeu? Gente, então, professor Elias, além de toda inteligência para a língua portuguesa, ele ainda utiliza de sua inteligência para trocadilhos. Um dia vamos marcar uma live de trocadilhos com o professor William. Boa! Aí fica legal, uma live de trocadilhos. Mas a gente tem que se preparar antes. Sim, vamos fazer uma serviço de trocadilhos, então? Faz trocadilho, pá, bate nele. Então, tá. Galera, didática. Duvida? É o próximo tópico. Não, tá. Não duvido, porque vocês são sem noção. Vocês fazem isso. Didática é muito importante, galerinha. E é importante porque você já entendeu a história da educação, já entendeu o processo do ensino-aprendizagem, a didática agora ficou fácil. Mas não subestime didática. É um assunto muito complexo se você ainda não consegue dominar a história da educação e o processo de ensino-aprendizagem. Professor William. A didática, galera, ela nem sempre foi a mesma, né? Se a gente for olhar lá para a história da educação, por exemplo, lá na educação tradicional, como é que funcionava a didática? O professor, ele pensava ali, ele versava sobre o processo de ensino-aprendizagem como se ele fosse o centro, exatamente. Ele era o centro do universo. Professor Carlinhos, ele sabia de tudo e o professor não sabia. O professor sabia de tudo e o aluno não sabia de nada. Era assim. Então o professor ele utilizava, ele em excesso, inclusive, do quê? Da técnica de fazer o aluno memorizar, decorar alguma coisa. E o aluno não era crítico, o aluno ele era extremamente passivo. Isso era o que Paulo Freire chamava ali, por exemplo, de educação bancária. Hoje a didática ela deve ser diferente.
Tem gente que cai num erro achando que didática é a mesma coisa de metodologia. Não. Mas não é só isso. É a didática ela é método, objetivo, ela é contexto social, ela tem a dimensão humana, a dimensão política, a dimensão técnica. Então, falar sobre didática é entender tudo isso. É entender os autores, você falar de Comênios, falar lá de Pestalozzi, falar de Rousseau. Ou seja, fazer todo um contexto histórico para que você possa versar sobre essa ideia, tá bom? Beleza. Professor Willian, então, vamos fazer questões. É, né? Com você a questão 9, professor Carlos. Questão número 9 é comigo. Uhum. Questão número 9 diz o seguinte: a didática tem papel muito importante no processo de formação dos educadores, contudo, ao longo de sua trajetória, tem suscitado discussões intensas. Por vezes negadas ou exaltada, ela foi assumida ao longo da história, diferentes concepções, podemos inferir atualmente que a didática pode ser compreendida como? Qual é o conceito de didática nos dias atuais? O pessoal tá achando que a gente tomou aquela cerveja, professor William. Achou que tomou cerveja? Achou. A Regiane falou, vocês tomaram as cervejas? Não, gente, elas já vieram vazias. Fiquem tranquilos, a gente tem que dirigir depois daqui. É. Se tem uma coisa que a gente é responsável. A gente brinca muito com vocês, mas a responsabilidade não nos falta. Letra A, arte de ensinar tudo a todos. Legal, esse é o conceito de didática mesmo, mas não é o conceito de didática atualmente. Esse é o conceito da didática tradicional, descrita por Comênios, beleza? Então a letra A não pode estar correta, ela está equivocada. Letra B, ciência responsável pela formação do professor, responsabilizando por atribuir significado ao trabalho docente, ela é para além da formação docente, ela é para a atuação e para o processo de ensino-aprendizagem. Seguindo à frente, vamos à letra C, estudo dos processos de ensino e aprendizagem em articulação com as dimensões humana, técnico e político-social que devem orientar os princípios e práticas educativas. Agora sim, perfeita, essa é a visão da didática atual, gabarito letra C. Vamos à frente então, meus queridos. Técnica de aprender a melhor ensinar, ensinando o professor a identificar e interrogar os valores que estão subjacentes às ações e concepções humanas. É errado, essa é a visão também tradicional, pois é meramente técnica, olha lá, gabarito, professor Winner, da número 9, letra C de sapato. Não é isso? C de sapato, não, professor Carlinhos. Não é C de sapato, não? C eu fui alfabetizado na EJA, aí eu não aprendi isso direito. Professor, não, professor Carlinhos, de jeito nenhum. Você trabalhava com um sapato? Não. Porque Paulo Freire, ele trazia lá os temas geradores, né? Então, não. Você tá querendo, Paulo Freire vai ressuscitar, vai puxar sua perna aí à noite. Gente. Fala uma coisa, seu Carlinhos, já arrumei alguém pra cortar meu cabelo. A Sheila já me mandou um contato aqui. Isso, então, beleza? Então, possivelmente na próxima live eu estarei aqui de cabelo não cortado. Não de Cascão, né? Seu Carlinhos, Cascão é você. Aliás, você parece mais a Magali, né? Se aqui fosse a turma da Mônica. Sim, parece. O pessoal falou que eu fiquei muito bem sem barba. Obrigado, senhores. Mas não será mantido assim, tá bom? Eu fico muito jovem e, né, eu recebo... Bem, professor Carlinhos. Muito jovem. As pessoas não acreditam em todo o potencial que eu posso ter sem barba. Eles acham que eu sou tão jovem que eu não poderia nem ter terminado ainda a graduação, por exemplo. Jamais poderia ser professor de conhecimentos pedagógicos. Eu acho que então, por isso, então, eu vou manter a barba. Voltarei em breve. Você sem barba, seu Carlos? Acho que o problema que tem sem barba é que fica mais à mostra as suas papas, assim, ó. Tipo, o excesso que tem aqui, assim. Principalmente quem tá perto. Ontem, quando a gente tava no Zoom, você tava fazendo assim, ó. Tipo, umas coisas assim caindo. Eu cheguei e marquei uma cirurgia pra você de retirada de papa. Tá bom. Mas dá uma olhada na questão 10 aí, quando fala assim pra gente, ó. Em relação à didática, é incorreto afirmar que... Vamos lá, então. Ó, seu Carlinhos, estamos falando do preconceito com a EJA, viu, professor Carlinhos? Não. Nenhuma vez com isso, tá, gente? Nada de... Foi apenas uma piada de mau gosto. Pronto. 10. Fala assim. Em relação à didática, é incorreto afirmar. Vamos procurar aquela alternativa, então, que está errada. Vamos procurar aquilo, então, errada. Quando fala assim pra gente, ó. Bom, contribui para transformar a prática pedagógica da escola. Perfeito. Olha aqui, ó. Vai contribuir para transformar a prática pedagógica da escola. Ao desenvolver a compreensão, gente, articulada é junto, isso mesmo, entre os conteúdos a serem ensinados e o que mais, professor? E as práticas sociais. Galerinha, é exatamente essa vertente, é exatamente essa ideia. Eu não posso, de forma alguma, pensar aí em a didática não ser mais articulada. A didática ela tem que fazer sentido. O conteúdo que eu ensino tem que estar relacionado à prática social. Na educação tradicional, que não era assim. Hoje ela precisa ser, viu, professor Carlinhos? Certíssimo, então.
Ó, essa daqui, como ele tá procurando, é errada. Não compete refletir acerca dos objetivos sociopolíticos e pedagógicos? Não consegue? É claro que consegue sim, galera. É claro que precisa refletir. Refletir significa avaliar. Então já risca aqui, ó, não compete. Já encontramos a errada, a letra B. Compete sim refletir. A didática, ela precisa avaliar sobre todos esses vertentes. Letra C. Realiza-se por meio da ação consciente, perfeito, intencional e também planejada no processo de formação humana, estabelecendo-se objetivos e critérios socialmente determinados. Galera, a didática, ela vai ter sim, ó, a sua influência, a sua dimensão social, vai ter uma dimensão humana e vai ter uma dimensão técnica, beleza? Por isso está certíssima a letra C. E a letra D, sua finalidade é converter os objetivos sociopolíticos e pedagógicos em objetivos de ensino. Perfeito. Eu vou converter os objetivos gerais em objetivos específicos, selecionando os conteúdos e métodos em função desses objetivos. Só vai fazer sentido eu buscar, então, um método ou um com e, na verdade, né? Um conteúdo, se ele estiver de acordo com o meu objetivo. Lembra daquele triângulo amoroso que a gente falou? Não faz sentido algum eu selecionar conteúdos ou fazer uma escolha de métodos se os objetivos eles não estiverem de acordo. Por isso, dá uma olhada aí, olha só, gabarito a letra B de bola, tá bom? Vamos lá, então. É, eu li algumas palavras erradas, seu Carlos, hoje eu estou sem lente, tá bom? Eu deve esqueci. Ser. É. Deve ser sua lente verde, né, professor William? Eu estou sem celular, então vou ficar olhando o seu, tá bom? Tá bom. Vamos lá, galera, vamos continuar a nossa escada, vamos ver o que, que a gente já conversou e o que, que ainda falta. Tá acabando já, hein? Tá acabando, professor William. Olha lá. Legislação educacional. Tá ok. História da educação tá ok. Organização do trabalho pedagógico tá ok. Processo de ensino-aprendizagem. Didática foi a última, não foi? Uhum. Então, o próximo agora é o quê, professor William? As bases psicológicas da educação. Entender sobre as bases psicológicas é entender, gente, sobre as teorias descritas especialmente por esses três autores, tá bom? Vou descrever os três aqui. Atualmente, quem mais tem caído nas provas é este aqui, o Vygotsky. Também entender um pouco sobre a teoria do Piaget, da autonomia da criança, suas fases do desenvolvimento e ainda por Vallon. Esses três autores são os que mais são cobrados em prova. São os únicos? Não, não são os únicos. Mas eles são bem importantes. Professor William, a gente já tem uma live aqui de base psicológica, certo? Uhum. Minha. Tem duas do professor Rodrigo Rodrigues. Rodrigo Rodrigues. Então não tem desculpa para quem não tá no canal. Sexta-feira? Tá não assisti. É, sexta-feira o professor Rodrigo Rodrigues esteve aqui. Sexta passada, né? É, e ele fez uma live de 2 horas. Sobre... Ele já fez duas de 2 horas. Foi sexta, não. Foi segunda passada. Isso. Foi? Mas ele fez uma de bases psicológicas bem profunda mesmo. Beleza. Que bom. Então, galera, quem tá com a gente aí, não tem desculpa. Tem todo o conteúdo disponível aqui no seu canal. Se inscreve, por favor. Não vacile. Se inscreve no canal e avisa para todo mundo se inscrever. A gente quer chegar até 100 mil. Até a próxima sexta-feira. Vai ser o nosso objetivo. Vamos trabalhar muito essa semana para isso. Quero que você me ajude também, tá bom? Então, divulga aí para todo mundo. Manda e-mail pros seus amigos. Manda WhatsApp. Pede pro pessoal se inscrever, fala para todo mundo, eu vou ficar muito feliz se a gente conseguir essa marca até a próxima sexta, tá bom? Vamos lá, professor William, questão, depois das fala das bases psicológicas, tem que fazer a questão, e a questão de número 11 é comigo, beleza? Isso. Vamos lá, então, no que diz respeito às bases psicológicas do desenvolvimento, ao analisar as correntes teóricas que interpretam as relações entre aprendizagem e desenvolvimento, Vygotsky desenvolve o pressuposto de que aprendizagem é um processo inato? Errado, né, gente? Para Vygotsky, a construção das aprendizagens é um processo interacional. Por isso ele está dentro da teoria interacionista, que é o desenvolvimento biológico e o desenvolvimento social. Então, letra A, incorreta. A aprendizagem promove o desenvolvimento? É isso mesmo. Primeiro eu aprendo, depois me desenvolvo. Então, gabarito é a letra B. Esse desenvolvimento que ele está falando é um desenvolvimento social. Então, a aprendizagem, ela nasce das experiências. Quanto mais experiencio, mais me desenvolvo. Letra C. A aprendizagem da criança só se inicia quando ela entra na escola? Errado. Inicia-se desde o momento que ela chega a... que ela chega a este mundo. Então, ela começa a ser regida também, além das leis biológicas, por leis sociais. Por isso, então, ela começa a aprender desde os primeiros momentos. Letra D. Para aprender, a criança precisa primeiramente desenvolver o seu organismo. Errado. Uma maturação biológica não é característica do Vygotsky. Então, não tem esse papo de desenvolver o seu organismo. Letra E. No processo de aprendizagem, primeiro a criança desenvolve os movimentos corporais,
aprende a dominar o seu corpo para em seguida desenvolver o seu intelecto. É errado. A consciência já se desenvolve junto com os primeiros movimentos e com as primeiras relações que a pessoa faz ao mundo. Então, o gabarito só pode ser a letra B, professor William, conferindo, olha lá, letra B de bola. Agora é com você, professor William, a questão de número 12. Questão 12, então, fala assim pra gente. Segundo Jean Piaget, analise aí as assertivas e assinale a alternativa antes que aponta. Antes de você fazer, correta. Eu já quero fazer um comentário que veio aqui. É o último que está aqui, é Jonathan Drutra. Mas antes de você fazer esse comentário, eu também li o que o Jonathan falou e duas coisas me chamaram a atenção. Primeira coisa, já vou ler seu pensamento. As questões todas elas são de prova, sim, que a gente está tirando, beleza? Todas as questões elas são de prova. E agora na live eu sei que elas parecem fáceis mesmo. A gente está explicando, né? Descontraído, você ouve uma música. Agora na hora da prova, naquele clima de tensão, a gente não fica elaborando questão não, porque a gente não tem muito tempo. Então a gente pega as questões de prova mesmo, beleza? Então as questões elas não são nossas. Mas ao mesmo tempo, professor Carlinhos, que era preciso a gente esclarecer isso aí, eu gostei da ideia de a gente fazer uma live nível hard, Vamos fazer, verdade? Vamos tentar. Vamos fazer uma live nível hard. Vamos fazer uma sugestão? Só que nessa a gente vai elaborar as questões. Aí vão fica ser difícil. Questões bem cabulosas. Eu gostei da ideia. Gostou? Na quarentena aqui a gente vai fazer uma live nível hard. Só que não vão ser questões de prova. Primeira de maio. As questões de prova, tranquilos. Primeira de maio. Não, primeira de maio a gente já tem programação. Então, a gente acabou de definir essa reunião, né? Mas eu ia botar essa programação dentro da outra programação. Pode ser então, se você quer assim. Eu sou desse tipo, eu boto uma na outra, entendeu? Várias programas. Mas não se preocupa tá não, bom, Jonathan. Vai ter. Nós vamos fazer. E qualquer coisa, a gente vai pedir a sua ajuda, Jonathan Dutra. Boa, pra questões boa. Hard, beleza? Isso. Então vamos à frente, galerinha. Sinceramente, o nível tá bom. Não, Marcelo, o nível fica tranquilo porque a gente tá comentando, assim. Não é, são questões fáceis, não. A gente não sai escolhendo, qual vai ser fácil pra live de hoje. A gente pega uma prova e vem aqui, traz e resolve questões atuais pra vocês, beleza? E assim como a gente sempre tem preferência por questões mais atuais, a gente não escolhe, não. A gente pega uma prova nova lá, 2020, 2019, traz aqui pra aula, pede pro pessoal da equipe colocar pra gente, beleza? E mas fiquem tranquilos. Uma recomendação legal também, principalmente aí porque o clube ele tá aberto, né? 30 dias gratuito, no período de quarentena. Lá no clube você consegue fazer uma seleção ali por nível também. Claro, tem lá por assunto e a banca. Aí você pode ir direto também na sua banca nos assuntos. Isso ajuda muito. Hoje mesmo a gente tava fazendo uma avaliação ali do clube. O quanto tem pessoas que já cresceram quando começaram a estudar com o clube. Cresceram em dois aspectos, professor Carlinhos. Um aspecto é estar ligado à disciplina. Você assimilar pelo menos uma questão por dia. Verdade. E o outro de conteúdo, né? Que é inegável, tá e bom? Uma colega colocou uma coisa legal. Ela falou, a Vitória falou, no caderno tem as questões mais difíceis. Verdade, nos níveis altos. Mas o caderno é um produto que a gente construiu para que a pessoa esteja extremamente bem preparada e que ela mesma construa o seu conhecimento. Por isso, os níveis das questões de lá, a gente, ao fazer a seleção, não foi por data, foram pelas questões mais difíceis mesmo. Verdade. Beleza? Vamos fazer a questão, então, de Piaget. Dá uma olhada aí na tela, olha só. Jean Piaget. Vamos julgar, então, as assertivas aí. Para Piaget, a criança ela é percebida como um ser dinâmico que, a todo momento, interage com a realidade, operando por objetos e também objetos e pessoas, certinho, né? Jean Piaget, lá da nossa teoria da epistemologia genética, vai representar aí, olha só, essa operação por meio de objetos e também de pessoas. O que mais? Quando ele vai versar aí pra gente sobre outra ideia. Por intermédio das interações com o ambiente, ele é interacionista. A criança passa a construir suas estruturas mentais e adquirir formas para fazê-las funcionar? Certíssimo! Ó, o construtivismo aqui presente. A interação do organismo com o meio passa por dois processos: a organização interna e a adequação ao meio. Perfeito! A organização interna que ele vai ter e como isso será externalizado para a sua adaptação. Gabarito, então, deve ser, olha só, 1, 2, 3, correto? Deve ser a letra C, beleza? Gente, um adendo que eu queria falar pra vocês é que a gente falou aí desse tópico de bases psicológicas. As bases psicológicas, pra quem vai fazer prova por exemplo, professor de atividades, professor de pedagogia, normalmente caem bases psicológicas na visão de diversos autores. Agora quem é de específica, matemática, ciências, história, normalmente não cai tanto assim não. Cai com a menor frequência e numa visão mais reducionista. Verdade. Então é preciso você sempre observar o edital, porque bases psicológicas é um assunto complexo, por isso a gente colocou lá um dos últimos degraus, porque para você entender bases, você precisa ter passado por processos de aprendizagem, por exemplo. Né, professor Carlinhos? Verdade. Professor William, vamos lá então. Eu posso fazer mais uma questão? Já fizemos bases, agora eu vou chamar para vocês. Olha aí na tela. Legislação educacional. História da educação, já está ok. Organização do trabalho pedagógico, processo de ensino-aprendizagem, didática,
Bases psicológicas, o que será que está por vir? Meu Deus do céu. Temas relevantes e atuais. Boa, boa, aqui boa. Aqui dentro boa. Mora um monte de coisa, né, professor William? Muita especialmente coisa. As TICs, a educação à distância. Ano passado se falava muito de educação ambiental. Esse ano, com certeza, vai se falar de saúde, né, e o envolvimento disso com a educação. Então, temas atuais e relevantes são esses ligados à ideia de uma sociedade globalizada, que nós temos o uso aí da informação. São inúmeras as características desses temas relevantes. Eu diria que isso aqui é uma caixinha de surpresa, que muitas vezes é bem tranquila, mas muitas vezes é bem difícil as questões, professor William, quando tratam de temas relevantes atuais. Porque pode ser qualquer... coisa. Qualquer coisa. Gente, qualquer coisa. Falar de bullying, falar de educação ambiental, como o professor Carlos falou, falar de inclusão, do Fundeb. Falar do Fundeb. Tipo, a viagem, né? Sai de uma coisa que não tem nada a ver. E o mais legal é que esse tópico, além, né, de ser relevante e tal, ele versa aí pra gente também, professor Carlos, sobre uma outra consideração, que é quando a gente vem falar aí, por exemplo, da redação, né? Provas que cobram a discursiva aí, redação discursiva, esse tópico no momento se relaciona, tá bom? Beleza. Então, galera, vamos fazer questões de temas relevantes atuais? Vamos. Dá uma olhada na tela, questão número 13. A relação currículo e diversidade, então diversidade é uma temática atual, está presente na maior parte dos documentos escolares, além de ser encontrada na regulação do sistema educacional. Assinale a opção que melhor contempla... completa a sentença. Assumir a diversidade do currículo significa o quê? Letra A. Entender as diferenças e ressaltá-las na comunidade, diferenciando dos demais conhecimentos socialmente reconhecidos como significativo. Errado. Eu devo entender as diferenças e me propor a eliminá-las, já que todas as pessoas devem viver em uma lógica de igualdade. Beleza? Então, por isso, letra A incorreta. Letra B. Aceitar as diferenças. Assumi-la como atitude humana e socialmente constituída. Errado. Eu não tenho apenas que aceitar. Eu preciso, para além disso, respeitá-las. Letra C. Posicionar-se contra todas as formas de exclusão, dominação e discriminação. Aí sim, tá certo. Pois todos somos iguais perante a lei e assim devemos ser tratados. Letra D. Assumir o ensino de um conjunto de diferenças como parte das disciplinas. Assumir o ensino como conjunto de diferenças? Não, errado. Descaracterizar a temporalidade? Errado. Eu vou caracterizar que pessoas aprendem em tempos e espaços distintos. Então, também errado. Gabarito, professor William, só pode ser a letra C. Veja só, olha lá. Gabarito, realmente, letra C para os nossos queridos estudantes. Questão de número 14 é com Vossa Senhoria. Obrigado, professor Carlinhos. Vou fazer a questão 14, então, assim pra gente, ó. As três abordagens do critério científico, crítica, cultural e socioambiental são transversalizadas pela dimensão formadora propiciada pela educação ambiental e patrimonial, que se contrapõe à tendência globalizadora. Bom, sobre o assunto, assinale aí, então, a alternativa incorreta, aquela que está equivocada, beleza? Uhum. Vamos procurar, então, aquela que está equivocada. Você acha que eu preciso falar de educação ambiental hoje nas escolas? Precisa. É claro que sim, Bolsonaro, né? Bolsonaro, ano passado, sofreu muito com a queima da Amazônia, né? Verdade, verdade, verdade. É uma temática bem essencial, essencial para entender sustentabilidade, né? Sustentabilidade, entender sobre educação ambiental, entender sobre o nosso papel. Falar de dengue. Sobre a conscientização. Olha aí, falar de dengue e educação ambiental tem tudo a ver, né? Perfeito, professor Carlinhos. Falar de dengue é muito legal. É muito importante lá na... Lá... Tá tendo um surto aqui no Distrito Federal, né? Exatamente. Lá perto da minha casa também. Minha vizinha tem... Sério? Quatro pessoas lá com dengue, tu acredita? Caraca, velho, daqui a pouco você tá dengoso também. Tô não, é na outra casa. Ah, tá. Carlinhos. Então tá bom. A tendência globalizadora incita o consumismo à uniformização de hábitos e costumes. Sim, a tendência globalizadora, sim. Globalizadora, gente, em que sentido que ele tá colocando aqui, ó? Olha quando ele falou que a educação ambiental e patrimonial, ela faz o quê? Ela se contrapõe. Então, a tendência globalizadora é aquilo que o mundo, ele vem fazendo, tá bom? Vamos lá, então, quando ele vai versar pra gente aí sobre essa ideia. A tendência globalizadora invalida as referências valorativas sobre as quais os indivíduos e grupos constroem a sua identidade. A tendência globalizadora, a grande massa, aquilo que o mundo já vem fazendo sem pensar, de forma muitas vezes até a crítica, fazem isso, tá? Bom, letra C. A rede de educação patrimonial, ela traz pra gente aí qual ideia, professor? Ela vem colocar assim, ó, a educação leva à construção das sociedades sustentáveis. Gente,
cuidado, tá? Essa rede patrimonial aqui e também ambiental, ao se falar que ela vai levar essa sociedade sustentável, não. A ideia aqui vai ser nesse processo de construção, mas cadê a palavra aqui, ó? Reflexiva. Eu não quero só reproduzir uma sociedade por meio dessa ideia. Todo mundo aqui no chat falando aí que é a letra D, será que é mesmo? Será que é? Olha só. Não é responsabilidade dos educadores fomentar. Fomentar significa incrementar a construção de novos conhecimentos, mentalidades e comportamentos comprometidos com esse objetivo. Gente, aqui sim, olha só. Aqui nós vamos encontrar erro, né? Porque ele está falando que não é responsabilidade. É claro que é responsabilidade. O educador ele tem que fomentar esse pensamento, essa construção do saber. De que forma? De forma crítica, ou seja, de forma reflexiva, que foi justamente o que faltou na letra C. Por isso o gabarito deve ser a letra D, vamos ver? Ah, é a letra D mesmo, trazendo então essas abordagens que devem ser construídas. Professor Carlinhos, oi. Nós já estamos chegando aí ao penúltimo degrau, beleza? Penúltimo degrau, e no penúltimo degrau eu vou mostrar para vocês aqui o que tem, ó. Já foi legislação, já foi história da educação, já foi OTP, já foi processo na aprendizagem, já foi didática, já foi bases psicológicas, já foi temas atuais e relevantes. E agora? Ah, documentos oficiais. Galera, antes disso, teve uma pessoa que falou bem assim, ó. Ah. Falou o seguinte, ó. O Davi Richard, deixa essa live disponível no canal pra nós, porque eu perdi o início. Davi, você perdeu a parte mais legal da live de hoje. Muita gente falou, ah, nunca estudei tanto com uma live tão divertida e tal. Galera, na quarentena, a gente sabe como vocês estão se sentindo. A gente também tá preso em casa. Uhum. O professor Carlinhos tava com a coleira amarrada, uhum. E aí ele foi engordando e soltou um pouquinho, ele veio aqui. Mas a gente tá em casa também. Não, gente, é verdade. Então, a gente fazendo quarentena. Todo mundo tá passando por um monte de pressões que a gente tem de ficar em casa. Eu tenho que cuidar dos filhos, tenho que fazer teletrabalho, tenho que tá bem psicologicamente. Todo mundo tá sendo aí bombardeado por informações, e eu posso dizer 90% dela muito ruins, que nada, os noticiários não querem trazer informações positivas, isso não dá lucro, né? Então, você dificilmente está bombardeado por informações boas. Então, cara, se eu venho aqui e continuo a repetir as coisas ruins que você já tem visto o dia inteiro, aí, velho, a casa cai. Então, hoje a gente está aqui, para além do conhecimento, também trazer um sorriso no seu rosto, tá bom? É, exatamente, esse é o nosso papel, então, compartilhar coisa boa mesmo. Você acha que por trás aí, quando a gente vem, vai para as nossas casas e tal, não tem um monte de problema? Claro que tem um monte de coisas, incertezas. A gente sabe o que está passando do outro lado. A gente sabe tanto o que está passando do outro lado, e a gente sabe onde é que a gente vai chegar. Por isso que a gente vem aqui dar a cara a tapa mesmo, faz questão, ri, brinca, traz um monte de se gente. Expõe, a traz gente convidado. Com um monte de professor, não tem noção. Tanto de gente tem que a gente fala, não poder fazer a grade. Exatamente, aqui. Exatamente, é muito a difícil. Tinha um professor que a gente tinha convidado antes da pandemia começar. Tava apenas assim, as pessoas estavam começando a falar, não tinha ainda quarentena, e ele se recusou a vir, falou, não vou. Falei, não, cara, vai ser legal para os estudantes lá, a gente sempre higieniza tudo, prepara o ambiente para estar tranquilo para todo mundo. E ele falou, não vou, não sei o quê. Infelizmente, nem todo mundo tem a mesma consciência que a gente tem. Uhum. Mas os nossos grandes amigos e parceiros todos estão todos aqui. Né? Não à toa, a gente conta com alguns deles até mais de uma vez. O Rodrigo Rodrigues já veio mais de uma vez. Ademilton já veio mais de uma vez. Ademilton já veio três. Suzele também. Marcel. Então, a galera que tá muito próxima a gente, que é amigo de verdade, tá aí diretão com a gente pra gente cumprir toda essa carga. Semana que vem vai ter uma galera nova que nunca veio aqui no nosso canal. Já dando spoiler, né? É. Já dando spoiler. Semana que vem vai ter uma galera muito top aqui, que nunca veio no nosso canal e que vai trazer mais alegria, que são pessoas muito alegres também, muito, muito legais. E posso falar uma coisa? A gente tá de olho. Mesmo quando a gente não tá aqui, a gente tá acompanhando o chat que vocês estão falando. Verdade. Semana passada, por exemplo, a gente viu que vocês estão com muita dificuldade em português. Então a gente vai intensificar português de forma gratuita. Verdade. E direto ao ponto mesmo, para que vocês possam melhorar muito nisso. Não adianta dominar pedagógico e saber português, né? Na live do professor Igor, que foi uma live, para mim, uma das melhores de língua portuguesa que a gente teve por aqui, muita gente com dificuldade e muita gente saiu da live porque não estava conseguindo responder. É. Então, ó, primeira coisa, não fuja das coisas que você tem dificuldade. Encare-as de frente para que você possa superar as suas dificuldades, beleza? Você acha que a gente nasceu dominando todos os conhecimentos pedagógicos? Não, a gente teve que estudar e estudar muito. E a gente continua estudando. A gente trouxe um monte de material impresso, entreguei para o professor Will e falei, galera, precisamos estudar isso. A gente não está dominando isso aqui da melhor forma. Então, a gente estuda direto, beleza? E quando a gente fala de estudar, tem que chegar documentos um próximo oficiais. Degrau aí, ó. Documentos oficiais. Toda o que é isso? Tem, documento né? oficial, é. Isso. Toda rede de ensino tem um documento oficial. Galerinha, que documento oficial é esse? Por exemplo, aqui no DF,
um documento, nós temos vários documentos oficiais. Temos o currículo em movimento, temos as diretrizes da avaliação, temos a resolução, temos o regimento. Tudo isso é tido como documento oficial. No seu estado, no município onde você mora, lá também tem documento oficial. É claro que a nossa live é nacional, a gente não deixaria vocês aí desamparados. Então nós escolhemos os documentos oficiais aqui do DF, que são o currículo em movimento. Mas olha só, as questões que nós trouxemos aqui do currículo em movimento são questões que o quê, professor Carlos? São amplas para que você aprenda em qualquer lugar. Exatamente. Beleza? Dá uma olhada então, na tela. Dá uma olhada na tela. Questão de número 15. Em seus pressupostos teóricos, o Currículo em Movimento da Educação Básica do Distrito Federal dispõe que, na perspectiva da pedagogia histórico-crítica, o estudo dos conteúdos curriculares adotará a prática social dos estudantes como elemento para a problematização diária na escola e sala de aula, e se sustentará na mediação necessária entre os sujeitos por meio da linguagem de que revela os signos e sentidos culturais. Para o Currículo em Movimento, o que é prática social? É um conjunto do quê? Olha, a pergunta dele é isso. Conceito de prática social. E aí, professor Carlinhos? Professor Carlinhos, olha como é relevante isso aí, né? Lá atrás nós falamos aí do Saviani, né? Lá atrás nós falamos aí do Saviani. E agora ele está perguntando prática social que tem no currículo em movimento, dispondo justamente sobre a teoria de Saviani, né? Beleza. Professor Ilha, antes de eu fazer a questão, a gente falou de alguns amigos professores que sempre estão com a gente aqui, né? E, obrigado. E aí uma galera já colocou um monte de professores nomes que eles queriam que tivesse aqui. Tem professores amigos nossos que não podem vir aqui no nosso canal. E não é porque eles não queiram vir ao nosso canal, é porque tem questões contratuais. Por exemplo, a professora Rebeca, talvez se a gente convidasse, estaria aqui. A gente nem convida porque ela tem questão contratual com o GRAM também. Então a gente não pode estar em outro canal de outra pessoa. Por exemplo, hoje o Carlinhos e o William, onde é que você encontra eles? Só aqui no canal dos Pedagógicos ou no canal do GRAM Curso Online. A gente só pode estar nesses dois lugares. Beleza? Professor Elias, canal do GRAM, o canal dele. Mas a gente pediu uma excepcionalidade, que foi ele vir aqui e conversar conosco. Então assim, a gente não pode convidar a todos os que são nossos parceiros aí. Mas quando a gente pode, é claro, a gente sempre traz todo mundo por aqui. O professor Igor foi muito bom. O professor Igor vai voltar semana que vem já? Não, vai, semana que ele vai voltar. Só que ele vai voltar em horário diferente das lives. Gente, eu tô quase dando spoiler pra vocês. Dá um spoiler, fala esse negócio. Vai. Spoiler, então tá bom. Semana que vem a gente vai ter live à noite, todos os dias, como já tá tendo. Verdade. Mas a gente vai ter 3 dias que vão ter lives à tarde. À tarde. Só mais live à tarde é segura, que eu não vou contar mais, né, professor Carlinhos? Live à tarde. Mas a live... à tarde, imagina, é pra você ou seria pra outras pessoas? Não é? Quem é que normalmente estuda à tarde e não tá tendo aula? Ué, como é que... Conversaremos depois sobre isso, professor William. Questão de número 15. Galera, o que é prática social? São saberes científicos... É o conjunto de saberes científicos construídos pela humanidade? Não, isso não é saber... Isso não é prática social. Isso é materialismo histórico. Então, letra A está errada. Letra B. É um conjunto de crenças e atitudes que compõem o processo de socialização? Crença não, né, gente? Crença não. Que é um conjunto, gente, de experiência, tá bom? Determinação econômica e cultural que modela. Essa modelagem de comportamento não está ligada à prática social aí, descrita por Saviani. Vamos à frente, então. Letra D. São saberes, experiências e percepções construídas pelo estudante em sua trajetória pessoal e acadêmica, o que é transposto para o estudo do conhecimento científico? Aí sim, certinho. Esse conjunto de saberes e experiência é o que define a prática social, segundo Saviani. Conhecimentos, regras e competências, não, eu volto para a educação tradicional, pois ela é rígida e não é essa característica que nós esperamos, beleza? Então, professor Carlinhos, qual o gabarito para esta questão? Questão de número 15, gabarito letra D. A Ju Fernão falou, chama o GG para conhecer o estúdio de vocês e vem aqui. Não é uma má ideia, professor William. É, não é não. Talvez chamaremos o professor, professor não, o Gabriel Grangeiro, que é o presidente lá do Gran Curso Online, para conhecer a nosso estúdio e fazer uma live conosco. Será que ele topa? Ah, não sei. GG, cara... você está ouvindo a nossa live? Será que você topa? Você quer saber se ele topa ou não topa? Você já sabe como você vai fazer, você vai saber. Como? Você vai pedir para todo mundo comentar na última foto dele. Entendeu, professor Carlinhos? Será? Isso. Porque o professor Elias, vocês sabem, ele veio quando a gente veio aqui na live. É verdade, falou assim, ó, todo desse jeito. Vai é lá, verdade. Todo mundo, vai lá, vamos fazer o seguinte, abre a foto aí do GG. Vamos abrir a foto do GG. Tá bom? Estamos aqui, vamos abrir a foto do GG. Enquanto o professor Carlinhos procura, eu vou fazer a última Gabriel... questão. Aí no final a gente vai explicar como é que vai fazer, tá bom? Olha a questão 16. Grangeiro. Isso, questão 16. É bom que se ele vier, ele vai gostar, professor Carlinhos, ele vai liberar um monte de professor pra vir. Verdade. Não é? Bom. Aí sim, vai vir todo mundo, né? Quem Tranquilo. Sabe até o irmão do Joseph Cleide. Exatamente. Vai? É, vai ser muito legal, vai. Olha só. Eu
é uma história de um mendigo, a última dele. Então tá bom. Vamos pedir o pessoal comentar? Vamos, deixa eu fazer essa questão aqui, aí você explica pra galera como vai funcionar, tá bom? Não, mas vamos botar nessa foto que eu achei essa ideia fenomenal. Gostei dessa fenomenal, fechou. A psicologia histórico-cultural faz parte dos pressupostos teóricos que fundamentam o currículo em movimento da educação básica do Distrito Federal. Em relação à psicologia histórico-cultural, gente, nós já falamos hoje, hein, que a psicologia histórico-cultural está diretamente ligada a quem, hein? Está diretamente ligada a quem? A Vygotsky. Aqui no Distrito Federal, por exemplo, nós vamos ter o currículo em movimento que vai se fundamentar aí por meio de 4 pressupostos. E aí nós temos como um dos pressupostos quem, professor Carlinhos? Vygotsky, beleza? Bom, olha só quando a gente pensa então sobre essa vertente aqui. É correto afirmar o quê? Na visão de Vygotsky, letra A, ocorre quando o indivíduo encontra-se em um estado de prontidão física e intelectual adequado para assimilar os novos conhecimentos. Estado de prontidão, de jeito nenhum, ele está no estágio de desenvolvimento. O que mais? E o sucesso escolar decorre de fatores da vivência do aluno fora do contexto de intervenção do ensino? Não, de jeito nenhum. Se a gente vai falar da interação, eu vou precisar justamente dessas intervenções. Decorre de interações de estudantes com o mundo, isso mesmo, com o mundo, com seus pares, com os objetos, com a linguagem e com os professores em um ambiente favorável à humanização. Galerinha, gabarito só pode ser a letra D, letra C, porque vai justamente decorrer sobre essas influências. Ou seja, como é que eu vou interagir com o mundo? Como é que eu vou interagir com os pares? Como é que eu vou interagir com os objetos? Com as demais pessoas? Com a linguagem? É justamente isso que Vygotsky vem falar, por isso gabarito é a letra C. Letra D, decorre prioritariamente dos processos orgânicos do indivíduo? Não, processos orgânicos não. Ocorre por meio de contingências, surgimentos ao acaso, estímulos e respostas dos organismos? Também não. Não é essa a visão que Vygotsky vem trazer pra gente. Gabarito, então, vai ser a letra C. Vamos dar uma olhada na tela do gabarito. É letra C mesmo. E, professor Carlinhos, antes de você falar aí pra galera, falar uma coisa, nosso degrau já tá quase completo. É verdade. Só falta um tópico. O que será que tá lá na cereja do bolo que a gente trouxe não aqui pra vocês? Não sei. Mas antes disso, professor William, temos duas ações. Primeiro. Duas ações. É, foto do GG. Josclete, você vai conseguir colocar? Então, nessa foto lá no Instagram. Gabriel.grangeiro. Você vai nessa foto que a gente colocou. É. Bota de novo, Josclete. Gabriel.grangeiro. Coloca aí. Isso. Tá vendo? Vamos separar aqui, professor Carlos, ó. Olha que legal que ficou. Ficou legal. Quem vai ser eliminado? Olha aí, ó. A desmotivação, a preguiça ou a procrastinação? Vai lá e coloca assim, ó. GG no canal dos pedagógicos. Isso. Hashtag GG no canal dos pedagógicos. Aí. Coloca lá. Eu já vou comentar agora. Mensagem pra gente. Eu já vou comentar agora, beleza? Você é o primeiro, já vou fechar o bonde. Eu tô com medo dele me demitir. Ah, professor Carlinhos, eu não tô, não. Tá, não? Não. Eu tô com medo dele me... Eu vou botar também, então. Vou botar aqui. Então tá bom. GG no canal dos pedagógicos. Com hashtag. Gente, ele vai ficar doido. Ele vai ficar doido. Ele vai mandar mensagem. GG no canal Os Pedagógicos. No canal... Sabe uma vez a gente chamou ele pra sala dos professores e ele não foi? Ele não foi. Ele não foi. Mas agora vamos ver se ele vem aqui. A gente até paga um cafezinho pra ele. Se ele vier aqui. O Josclete vai fazer um cafezinho pra ele. Né, Josclete? Fechou. Cara, será que o GG vem? Não sei. Eu botei a minha hashtag. Eu também coloquei. Também coloquei. Caraca, agora fiquei com medo. Será que ele vai me demitir? Não sei. Será que eu serei o próximo eliminado? Não é? Cascão, você está aqui! Agora Magali, cadê? Não. Ah, Josclete. Gente, Josclete, eu te defendo nesse estúdio. Eu seguro o seu emprego e olha só o que ele está fazendo comigo. Vamos não tem problema, Josclete. Eu adorei. Josclete, vamos para a próxima, que é a nossa última história. Só colocar uma coisa aqui. A Beth colocou pra gente a hashtag aqui. A gente, não coloca a hashtag aqui, não. Vai lá no Instagram dele, beleza? Depois dessa questão, a gente vai mostrar de novo o Instagram dele aí. Vai vamos lá, professor Carlinhos. E depois coloca a cidade onde vocês estão falando. Vou mandar uns abraços hoje. Galera, vamos lá. Gente, vocês são os candangos mais loucos que tem. Galera, vocês não têm noção que a gente é sem noção. Olha só, legislação tá ok, história da educação tá ok, organização do trabalho pedagógico tá ok, processo de ensino-aprendizagem tá ok, didática tá ok, bases psicológicas tá ok, temas relevantes tá ok, documento oficial tá ok. O que que falta, professor Carlinhos? Falta só a redação para você fazer agora. Então, já produzi minha prova, já detonei, então agora, galera, é hora de fazer a redação. Então, a gente trouxe aí duas amostras de redação, beleza? Então, essa primeira, diga-lhes,
O tema é Cuba se despede de Fidel Castro. Gente, tinha que contextualizar a ascensão do líder cubano ao poder, o impacto no continente americano que ele teve, Cuba na atualidade, suas conquistas sociais, a repreensão política e visões contraditórias acerca de Fidel que foram evidenciadas após o seu falecimento. Beleza? Então, Cuba se despede de Fidel foi uma temática aqui da SEDF para os cargos de específico, né, professores específicos, e a gente trabalhou pra caramba, muita gente foi reprovada por causa da redação. Então, entender temáticas que podem estar envolvidas com a educação também é uma boa ideia. Professor William, qual foi a outra que você trouxe aí? Ah, olha só, gente, esse tema de redação que o professor Carlos mostrou, ele foi um tema que surpreendeu muita gente. Eu, por exemplo, não sabia que Fidel Castro tinha morrido, mas aí eu fiquei sabendo no dia da prova, tá bom? Volta pra cá. Antes da gente comentar, eu agora fiquei com medo do GG, daqui a pouco ele vai mandar mensagem, certeza. Mas olha, poucas pessoas, manda mais, galera, porque a gente vai fazer barulho, ele vai falar, o que aconteceu? Que é, entendeu? Aí quando ele ligar na live aqui, ele vai assistir aquele vídeo da gente cantando, ele vai falar, meu Deus, o que aconteceu? Gente, vamos dar um abraço. Aline Viana, na Candangolândia, aqui no Distrito Federal, tá com a gente. A Juliana Alcântara, em Boa Vista, na Paraíba. A Rosângela, no Guará. A Célia Cuca, em Águas Claras, aqui no Distrito Federal. A Cida, em Sobradinho. A Andressa, em Ceilândia. A Maria Luzia. Luísa, em Santo André, São Paulo. O Davi, não sabe de onde que ele é, ele falou Wagner Moura. É pra gente chamar o Capitão? Capitão Nascimento para fazer aula. Patos de Minas, a Luciana Magalhães está aqui com a gente. O Anderson em Goiânia. A Adriana em Águas Lindas. A Claudete no Recanto das Emas. Yara de Braslândia. A Adriele de Planaltina está com a gente também. A Tatilane no Recanto das Emas. Tem ainda a Núbia em Paracatu. Sandra em Arniqueira. Viviane em Santo Antônio dos Descobertos. Fabiana em Itaquaquecetuba, em São Paulo. Daniel em Formosa. Tem a Yara em Planaltina. A Fátima em Picuí, na Paraíba. Itaporanga, no Sergipe. A Carmen está lá falando com a gente. Tem a Regiane de Braslândia. Tem a Andressa de Ceilândia. O Janeilson de João Pessoa. Tem a Gláucia do Pará. Tem a Andréia de Piracicaba. Meu Deus, o Brasil inteiro, professor William. Santa Maria aqui no Distrito Federal. Quem mais? Rosalba, em Patos de Minas. Tem o pessoal da cidade chamada de Totalville, no Distrito Federal. Totalville. Taguailândia, né? Ou Tailândia, né? Tailândia. Márcio Cid, na Estrutural. Então tem muita gente com a gente. Muito obrigado a todo mundo que está aqui. Nós somos mais de 1000 pessoas. Professor William, comente a sua última redação. Tá bom, vou fazer a nossa última aqui. Galera, a última fala assim pra gente, ó, por exemplo, um tema motivador pra vocês. Entendendo aí a sociedade contemporânea, beleza? Entre a expansão tecnológica e a instabilidade emocional. Seu Carlinhos, é verdade que a tecnologia ela não para de crescer, não é verdade? A tecnologia não para. Mas será que isso gera uma instabilidade emocional? Infelizmente gera. Hoje as pessoas elas estão mais ansiosas, né? Sim. Muito ansiosas. A gente vê muita notícia aí o tempo todo e acaba ficando doido. Então é preciso fazer essa reflexão. Olha aqui, ó, a contínua revolução técnico-científica e o seu impacto na vida cotidiana, as tecnologias digitais e a crescente exposição da individualidade. Só Carlinhos e o José Cleide, façam um sorteio aí, beleza? Do livro? Ah, legal, vou fazer agora. Tá bom. E as alternativas possíveis aí, para o enfrentamento dos problemas emocionais suscitados pela vida moderna. É verdade, hein? Galera, hoje a gente fica muito mesmo, mas muito mesmo, refém aí das tecnologias. As tecnologias, elas expandiram e elas têm um impacto aí gigantesco na nossa vida. Já imaginou na era do coronavírus, se a gente não tivesse essa tecnologia toda? Talvez nós não saberíamos o que estivesse acontecendo nessa proporção toda. Talvez a gente ficaria ali menos ansioso, recebendo menos notícia, mas a gente estivesse também mais vulnerável. A gente não conseguisse aí se comunicar com vocês. Então, essa redação, ela quis ouvir do candidato isso, né? A expansão tecnológica e a instabilidade emocional que tudo isso gera. Por isso, o último degrau aí é, sem sombra de dúvidas, a redação. Professor, então eu tenho que seguir essa ordem? Vou voltar para vocês. Volta aí, Jocis Cleide, ó. É essa a lógica que você precisa seguir para poder estudar. Do primeiro até o último degrau aqui. É claro que entre esses degraus aqui, muitas coisas podem aparecer sem nenhum problema. Todo planejamento é flexível, então você vai cabendo aí intervenções, tá bom?
Fechou. Professor Carlinhos Costa. Eu não achei aqui a pessoa. Não achou? Achei. Achou? Ah, achei. Fez o sorteio aí? Teve duas que eu gostei muito, que eu achei que foram bem criativas aqui nas disposições que fizeram. Então tá bom. Eu vou sortear não sei quem. Eu acho que eu gostei dessa aqui. Jorge William e Carlinhos Matheus. Jorge William e Carlinhos Matheus. Então, tá bom. Ótimo. Ficou bom. Vamos pegar aqui quem é. É a Gabi Alves 33. Gabi Alves 33. Gabi Alves 33, beleza? Ela foi a nossa sorteada de hoje. Gabi, manda um direct pra gente, beleza? Vou te seguir de volta aqui, pra você poder mandar mensagem pra mim, ou mandar mensagem pro William, ou pros pedagógicos, pra você receber seu livro por aí. Galerinha, hoje terminamos. A nossa conversa foi pra você entender a sua trajetória de formação. Nós vamos ficar por aqui, mas não se perde, essa semana inteira tem live. Amanhã quem tá aqui? A Suzele? Amanhã quem tá aqui é a professora Suzele, com a parte 2. Altaquia estará com vocês aqui amanhã pra falar sobre o direito administrativo, dominando e quebrando tudo aqui nessa bancada, beleza? Na quinta-feira vocês têm o professor Wagner e Wagner Souza, não é o Wagner Moura, é o Wagner Souza. Isso, Wagner Souza. E na sexta-feira o professor Rodrigo Rodrigues vai estar por aqui também na nossa live, beleza? Então a gente vai ficando por aqui, desejando a você que esteja muito bem na sua casa, mandando daqui vibrações positivas para que isso tudo logo passe e que o seu cargo público esteja ainda mais próximo tão breve. A gente vai ficando por aqui então, desejando a você aí uma excelente semana, que você se cuide, isso mesmo, olha segurei, só. Professor William, segurei. Tá bom? Continue. Você se cuide essa semana aí, vamos continuar, professor Carlinhos? Vamos. Para você se cuidar essa semana, passa muito álcool em gel, tome muito álcool também, né, professor Carlinhos? Mas a gente vai ficando por aqui com uma bela canção pra vocês. Vai ser a mesma canção, professor Carlinhos? Pode ser que eu só sei tocar ela mesmo. Tá bom, alguém comecei. Me disse que você falou que acha graça e tem pena de mim. Que não gente, me olha aqui. Só! Isso é novidade. O Joseph Peixe que faz tudo. Coloca o Joseph Peixe cantando. Vamos cantar, professor Carlinhos. A gente já ficou... Joseph Peixe já é explorado. Se o Ministério do Trabalho vê isso, tenho né? Tenho medo disso. Tchau, gente!